Tinha a transição? Hã? Aquele fato... Muito bem, senhoras e senhores, é oficial, estamos ao vivo para o terceiro iTalks, esse programa, assim, incrível, onde estamos trazendo pessoas também incríveis para compartilhar a jornada de vida pessoal e profissional aqui na Terra da Rainha. Então, sejam bem-vindos, muito provavelmente a gente vai ter aqui é, em massa, né, a comunidade do nosso convidado, <laughs> então vocês são, sejam muito bem-vindos, porque hoje o negócio vai ser foda. A Jota, como é que você tá, cara? Ah, eu tô bem, eu tô esperando para ver a transição do meu nome aqui, ó, oh, e lá, tem viu? meu irmão. Viu bonitinho a caixinha? Foi? Preciso desse, desse kit de transições aqui. O áudio tá saindo, o áudio está o, ok. O, o pai Vitor tá aí de novo. Vitor, quando é que é que tu vai pegar meu dinheiro? Oh, vou te falar, viu, cara? A gente precisa, a gente precisa marcar para tomar um, um... Um Scott, um eu single Só, malte só quero de saber nos... desse... Quando é que é que vai rolar a sua tra transferência. você não bebe, né? Não bebo. Nunca... Não, para não falar que eu não bebo, tipo assim, se eu tiver... Se acontecer de eu estar num, num evento, por exemplo, ah, a gente tá aqui, tá com o pai Vitor vestido com um terno de 100 mil libras, aí eu bebo, por exemplo, Jack and Daniels com Coca ou Rum and Coke, mas eu sempre misturo com Coca-Cola. Eu não gosto do sabor do álcool para mim. Nunca gostei. E tem uma... E no Brasil, a diferença do brasileiro pro inglês é, é drástica quando você fala não bebo. Porque o brasileiro, ele já começa. Não, é porque tu não bebeu esse malte australiano feito da boca de um bezerro branco o criado barril. há 12 anos. Aí tu bebe, aí tu fala álcool. Aí o cara, não, não, é porque tu não bebeu o uísque da, da montanha. Aí tu fica, <laughs> tu bebe aí, álcool também. Meu irmão é assim. Aí tu vai no inglês e fala, não bebo, os caras, beleza. Os caras não te força não quer fazer tu beber um mal. Ah, malte. mas se no, o brasileiro mas se não bebe, pô, é. que frescura. Ele toma aqui uma tequilinha, pelo menos. Não bebo, não bebo. Não, cara, mas porque é, já, já não é nenhuma novidade que você tem TDAH, né? Não, imagina seu eu beber, esse doido. Você tá maluco, mas, você ia me encontrar na rua perdido. E como é que você dá o relax? para poder dar aquela, aquela pausa na mente. Ah, depende, pô. Desde pequeno eu, eu sei que eu sou ansioso, tenho TDAH. A, fui, expulso de, fui expulso de escola, de aula. Fui expulso da aula de inglês, porque eu ensinei todo mundo na, na, na sala a xingar em, em inglês. Mas eu falei que era tipo, é prato. <laughs> aí eu, não, esse aí chama mulher. Mas pode xingar, tranquilo. Não dá nada. Aí fui expulso, fui expulso do primeiro ano também, porque eu pulava o muro pra jogar Counter-Strike. Então eu, eu, eu sempre soube que eu era. Pareço nerd, a galera olha e fala: caralho, muito nerd isso aí. Nerdola. Então, um amigo do Casimiro. Pois é, mas eu, eu era e não era, entendeu? Quando eu quero estudar e quando eu decido saber sobre um assunto, eu vou saber sobre aquele assunto. Mas na maior parte das vezes eu acho tudo muito chato. Pra mim, tudo é muito chato. Então eu me isolo. Quando eu me isolo, eu consigo ter mais calma. Porque eu, eu consigo me controlar. Por exemplo, quando eu entrei aqui, eu me senti bem, porque é cortina preta. Parede preta, isso me ajuda. Meu escritório, meu escritório é todo de madeira, no mesmo tom, porque aí me ajuda. A... Meu olho não tem tanta poluição visual. Eu não gosto de show, por exemplo. Tem uma galera que morre quando eu falo isso. Cara, não vou. adoro hip hop, adoro som pesado, mas eu acho que eu não consegui num show. Se eu for, eu, en... eu acho que eu entro em ataque de pânico assim, <laughs> em cinco segundos. Shopping lotado. Brother, aí eu entrar, eu sair. Minha esposa já sabe disso. Se eu entro no shopping, tá lotado, tu tem cinco minutos, entendeu? Decida o que você vai conseguir fazer, porque eu não vou conseguir fazer nada. Então eu tenho essas minhas manias aí. Mas eu acho que faz parte. Cada, cada pessoa tem uma variante de TDAH e todas as variações Tem coisas que é mais para ansiedade, tem coisas que é mais para o toque. Eu tenho um monte delas. Cara, porque assim, eu é, Eu tô falando que eu tenho também, mas nunca dia, diagnosticado, nunca fui no, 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 no psicólogo, psiquiatra. É o, quem é que faz psiquiatra? O, o psiquiatra eu falar, ah, você tem. Mas assim, cara, é, ultimamente, principalmente depois que eu vim para Londres, chegou uma hora que eu parei e pensei, cara, não pode eu não posso ser é, desse jeito, eu não sei que tenha uma outra coisa influenciando pode ser o, o TDAH. Então eu preciso de coisas para dar uma, uma, uma aliviada. Mas cara. tem várias coisas pra fazer. Tem, tem, quando eu falo de TDAH, normalmente os meus alunos sempre falam, yoga. Aí eu até brinquei tem ontem, com... né? Eu falei, brother, se eu sentar pra yoga, eu acho que eu fico mais ansioso do que eu não tava. Porque eu sento na yoga eu fico. Segunda-feira, 22. Reunião. Terça-feira, 40. Eu vou estar tá pensando no calendário dos próximos 35 dias. O que, que eu tenho que fazer? Aí, não, mas é só você limpar a sua mente. Dá não, irmão. Limpar minha mente, dá não. <laughs> limpar a mente, meu querido. <laughs> que porra é essa? Não existe essa possibilidade. <laughs> tipo assim, vamos lá. É... Depois a gente fala mais sobre isso, cara. Mas eu quero começar com uma, com uma braba que é o seguinte. Depois de 10 de, de anos, você tá morando aqui, tem mais de 10 anos, certo? Sim. E você já viveu absolutamente tudo que uma pessoa poderia que ter vivido. qualquer imigrante deveria ter vivido. Acho que até mais do que os imigrantes vivem. Né? Então. Cara, existe a poss... Hoje, na verdade, é mais fácil para quem tá vindo, para quem tá chegando agora, viver uma vida menos fodida do que no passado, quando você chegou? Cara, eu acho que sim. Até porque o sistema de, o sistema de visto mudou. Agora baseado no sistema de pontuação. Então você fala um bom inglês, você tem um certificado B1, você tem um certificado de faculdade, você já tem uma certa pontuação que você quase já consegue o visto. A, o sistema de transição, o Brexit piorou um pouco a situação, mas o sistema de transição entre passaporte europeu, pro passaporte, não para passaporte inglês, mas passaporte europeu para o visto permanente na Inglaterra está também facilitado. A Portugal hoje, com dois anos de residência fixa pagando taxa, tu já consegue uma certa documentação para poder ser legal. Então eu acho que hoje existem mais facilidades para que o brasileiro não sofra tanto. Eu ainda vejo cenários onde os brasileiros decidem achar que ainda dá para vir ilegal. E eu sou muito contra isso, porque tem muito youtuber que ainda fala, né? Não dá para ir legal, não sei o que, tu vai trabalhar Viva na moto, etc. Sonho. Viva o seu sonho e tal. O famoso, né? O cara quer um amigo, não quer um, a realidade. Ah, mas eu sou muito contra isso, porque eu, eu dois anos ilegal, tu me conheceu na época que eu tava ilegal. E, mano, é, é sofrimento demais, porque tu tem que aceitar o que vier. Tu não tem escolha. E eu acho que o poder de escolha do ser humano é o mínimo, porque te gera um pouco de liberdade de saber o que você quer e o que você não quer. E essa liberdade do que você quer e o que você não quer não existe quando é ilegal. Tu faz o que tem. E na hora que der, entendeu? Então, se existe um trabalho a três da manhã, tu vai trabalhar três da manhã. Se tu tem que, sei lá, limpar escritório duas da manhã, tu vai limpar as duas da manhã. Porque você não tem muita escolha, entendeu? É o que aparece. Ah, tu vai morar numa casa, igual eu... Né? Mas isso é dez anos atrás. Eu acho que hoje tá até mais caro. Eu alugava um apartamento que era tipo 500 conto por mês... Mas era assim, mofo na janela, rato pra caralho encanamento. Aquele carpete daquele jeito. Carpete azul, daquele fininho, que é o clássico do, do, do indiano faz, colocar nas casas, que deve custar o que Uma libra, 153 metros quadrados. Então, cara, eu passei por muita. Eu acho que assim, uma vida que se você se sujeita a isso no Brasil, tu vive melhor do que aqui, velho. Porque eu não vivia muito bem, não, velho. Eu só comprava coisa no reduced no mercado. Porque eu não tinha dinheiro, filho. Comprar as águas que eu compro hoje, você tá maluco. Eu acho que era metade do meu salário da semana. Aquele aquele sanduíche que vai ficar podre amanhã, mas hoje dá pra comer ainda. Exatamente. Aquelas marmitinhas pronta do posto. Era loucura, velho. Então, tipo assim, eu acho que hoje existe uma forma de você vir mudar do Brasil. Eu acho que de. Com, outro, com outras possibilidades. Ainda mais pra quem trabalha em tech. Se você trabalha no mundo tech, igual. Tech, quando eu falo, é tudo, tá? Câmera, igual o menino que tá aqui, ó, cuidando do, do eletrônico. Porra, tem muito trampo pra isso aqui, velho. Controller, né? Aquele chama de controller. Controller de cine, controller de pod, que é o podcast. Cara, ganha muita grana e não é um trabalho que tu precisa de faculdade, tu precisa ficar 5 anos na faculdade, tu não fazer. precisa fazer. Tu precisa fazer, vai fazer maker fotógrafo. Cara, os caras ganham dinheiro em Londres. Se souber trabalhar no público inglês, dá pra fazer uma grana fodida. Então, se tu trabalha com tech, ou seja, qualquer coisa que seja na área de tecnologia ou eletrônica, tu tem grandes possibilidades de conseguir morar fora e viver bem. Eu diria que, se tu ainda não sabe o que fazer, escolha a segurança da informação. Porque os caras que eu conheço que mais tem grana é segurança da informação. Boleta. Tu tá milionário. <risos> <risos> eu tenho amigo já que tá comprando casa na Suíça. Então, e eu era de segurança de informação. Arrependo ter escolhido design. Mas o pessoal de segurança de informação que trabalha com o famoso TI, maluco, o salário inicial dos caras é 90 mil. E não precisa saber muita coisa, não. É fazer certificado que eles falam que é um certificado SESC, que custa umas 10 mil libras. Mas em um ano tu tá ganhando 90 mil. Então dá pra fazer. Eu sou. Não diria contra, mas eu, eu não sou a favor de que você sofra com a sua família. Ontem eu recebi uma mensagem de um cara falando: eu vou com a minha esposa. Faz isso não, irmão. Seu casamento vai acabar. Faz isso não. Tô te falando de coração, tipo, porque eu. Parece que eu sou novo, mas eu passei por muita coisa aqui nessa terra, irmão. São 10 anos que eu acho que tem cara de 50 que não teve as coragem que eu tive. Então, tipo assim, faz isso não, porque tu vai acabar com sua família, entendeu? Tu vai colocar a sua esposa em risco, você em risco. Eu tive um amigo preso, provavelmente deve estar assistindo, inclusive o Guto. Foi preso, tive que visitar na cadeia. Mano, eu já vivi muita coisa aqui nesse país, velho. Já vi muita gente se fuder. Eu já quase me fudi. Tive que me esconder em duto de ventilação porque a imigração entrou que dentro de é um isso, prédio. Cara? Maluco, já passei altas aqui. E é por isso que eu sempre falo, vai vir legal? Não vem. Fica no Brasil, velho. Abra um banquinho de vender coco na praia. Pronto, tu vai ganhar 3 mil conto. Tá ótimo. Tu vai viver bem, tu vai pagar seu aluguel e tá tranquilão. Quer vir pra Inglaterra? Vem pelos meus legais. Entendeu? Vem pelo menos com uma profissão em mente. Quero ser dentista. Saiba minimamente o que é um dentista na Inglaterra. Eu vejo muita gente... Isso me deixa em desespero. Eu vejo muita gente que chega no aeroporto e faz assim... Deixa eu decidir o que eu quero. Não, no aeroporto? Não, já tá tarde. Tu se fudeu. Mas, bicho, é justamente essa questão. Por que que é, a propaganda sobre Londres... Você trabalhando como motoboy, você trabalhando como cleaner, entre outras profissões, que não tem problema nenhum. Eu fiz é, tudo isso também. Mas por que, que isso tem uma vitrine tão grande? Porque, de certa forma, você acha que é o caminho mais fácil? Eu acho, eu que... acho que esse é o famoso sonho americano que agora virou o sonho europeu. Uhum. É aquela coisa assim. Ah, e é a é matemática é meu besto. O Vitor gosta de número, ele vai entender. Eu acho a matemática mais esdrúxula e estúpida possível. Então, já até peço desculpa que eu tenho a boca bem suja, viu? Pra quem estiver assistindo. O Pode pai tá o, o cabelo. O, é, pois é, o pai xinga pra caralho. Então, eu acho bem estúpida a matemática, que é assim. Eu vi na Globo... É sempre assim o título, né? Eu vi na Globo que o um motoqueiro ganha 30 mil reais em Londres. Brother, é 30 mil reais se tu fizer a conversão, tá, papai? Porque aí, se tu vem em Libra, é três pila. Aí você vai falar, pô, salário bom, sim. Aí tem parcela da moto, seguro da moto, que tem que ser o seguro de, de entregador, que é o seguro mais caro. Aí você tem... Ah, Trocar óleo de 7, 7 dias na moto. Se a moto quebrar, tu tá fudido. Se tu bater a moto, tu tá fudido. Tem vários cenários que tu tá fudido, porque tu depende daquele veículo para fazer o seu trabalho. Ah, se a sua rota mudar, tu tá fudido. Se a sua rota não tiver muita entrega, tu tá fudido, porque tu ganha entrega. Então são tantas variáveis. Se você cair e quebrar um, um, um braço, aí, aí fudeu, tu já né? vai lá aplicar pra um seguro que tu vai pagar 10 mil libras. Que eu vejo muito brasileiro combinando batida aí, mas nós não vamos falar sobre esse assunto. Hum, mas cladinho. tem a galera que cai, e quebra um braço e fala: ganhei 10 mil libras. Sim, mas quanto tempo tu vai ficar sem trabalhar? Seis meses. Tu fez a conta ou tu não sabe fazer matemática? Tu tá ganhando menos parado do que trabalhando. Você tem que trabalhar. E aí é onde eu acho que. A... Eu não sei, eu acho que é esse sonho europeu que é irreal, entendeu? A matemática não bate. Eu sempre falo para minha esposa: eu vejo muito brasileiro não o Vito porque o Vitor é rico, mas eu vejo muito brasileiro, assim, <laughs> praia da Espanha, de seis em seis meses a galera, tipo, comprando Mercedes, chegou, tem seis meses tu viu meu carro eu não tô aqui tem seis meses, mas tem uma galera que tá aqui tem seis meses, já compra as BMW já compra as Mercedes, já compra as Range Rover e eu fico assim, cara, eu acho que o seu 2 mais 2 é diferente do meu 2 mais 2 Outro tá roubando porque tem as opções, né porque não é, não é barato, velho não é barato, meu custo de vida hoje, não posso falar números porque eu sou igual ao Vitor, me mantenho anonimato mas meu custo de vida hoje, pro que eu era há 10 anos atrás cara, eu acho que eu nem sonhava que eu iria ter um custo de vida do que eu tenho hoje é absurdo, porque é um salário de umas 3, 4 pessoas trabalhando full time o custo então eu acho que é um sonho que ele é irreal, tem muita gente que fala pra mim ah, quando eu for eu quero morar no apartamento igual o seu é irmão Vai, prepara! <laughs> a... então, prepara pra jornada porque. Mas sabe o que, que é isso, cara? É... é porque as pessoas confundem o poder de compra. Porque sim. comprar você compra. Mas pagar é outra, outra sim, história. Sim. Então você vai deitar o cabelo lá, vai entrar no financiamento do que de uma. De uma, Evoke, de uma é... Como é que chama lá de ponta lá do, a do Vitor? Já tá lá em cima, aquela mais. É Velarzinha de Velar. leve. Velarzinha, Velarzinha. Comprar, você compra. Você dá um jeito de pagar. Vitor, quanto custa aí um sistema de eletrônica que a sua esses dias piscou igual uma árvore de Natal? Três pau <laughs> pra arrumar, entendeu? A galera esquece disso, entendeu? Igual, por exemplo, eu não posso foto do que eu tenho, né? Só do escritório. Então tem uma galera que acha que, tipo assim, eu já não posso foto e tem uma galera que acha que eu sou multimilionário. Não chega nem perto do que o Vitor ou o que fica andando de ferrado por aí. Mas, tipo, eu tenho uma vida confortável hoje. Tu viu meu prédio? Eu tenho uma vida confortável, etc. E tem a galera que acha que é assim, vou chegar lá, vou ter a mesma vida que a J tem. Vai, se tu vier pelos meios certos, trabalhar do jeito certo, tu vai ter uma vida extremamente confortável em Londres. Mas é cara essa vida. É muito caro, velho. E eu vejo muita gente que às vezes só umas coisas que eu gasto e a galera fica assim: "Cara, é muita grana". Sim, eu sei. Porque é caro mesmo, é Londres, ué. tu tá achando que tá morando aonde? Na Bahia? <laughs> não é, não é, você não foi no interior de Minas Gerais. É caro. E é por isso que eu não acredito nesse sonho, porque é tipo assim, eu, esses dias mesmo eu vi um youtuber sem, não vou dar nomes, mas eu vi um youtuber falando assim, comprei minha primeira casa na Inglaterra. ó, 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 ó o, a parada que eu não entendo. Comprei minha primeira casa na Inglaterra. Quanto? 260 mil. Eu falei, porra, 6 horas de Londres, eu não preciso nem olhar o postcode. Nem me fala o postcode, que eu já adivinhei. Sou mãe de Iná na parada. <laughs> 6 horas de Londres, no mínimo. Manchester. Manchester. Entendeu? O fato. 260 mil, Manchester. Para com isso. Por quê? Porque e olha eu, lá, hein? Porque e eu conheço, velho. Não é assim, não. Aí a galera, ai, ah, meu mortgage para mim ter, eu sou dono da minha casa, eu pago 500 libras por mês. Aí o brasileiro que tá no Brasil fala: caralho, eu vou comprar uma casa de quatro quartos, eu vou pagar 500 por mês? Vai, não, pai. Vai não. Apartamento lá no meu condomínio é 680 mil libras. Tu não vai pagar, não, 500 libras. Tu vai, tu vai. Se tu morar na Escócia, depois das três montanhas que tiver na cidade, junto com o monge, aí tu vai pagar 500 por mês, entendeu? Então, Só que eu... aí não tem nada, vai fazer o que lá? Eu acho Trabalhar que... No, no warehouse da, eu da, da Amazon. Eu acho que é um sonho muito maluco, é uma ideia muito maluca, entendeu? Cara, mas uh, voltando um pouco. Quais foram os primeiros trabalhos que você fez? Porque você você veio, obviamente, e legal, e do Goiás. E do Goiás, que aí, meus amigos, já tem dois problemas. Isso aí, então 2002, 2003. Acho que foi. Nem lembro, velho. Você chegou fazendo o quê? Eu cheguei, fui morar em Satan. Inclusive visitei, semana passada. Ah. Visitei a primeira casa que eu morei. Quase chorei, mas segurei a, segurei a venta. Mas visitei a primeira casa que eu morei. Lembro até hoje. 11A F gun close, Sata. E, e era casa compartilhada, igual. Casa a... com Mas 16 filhão. pessoas não, em um não. quarto? Não, porque era um, um casal, amigo da minha mãe. A... Aí a gente dividia. Era dois quartos. Aí embaixo tinha mais dois casais. Mas a casa era separada, sabe? Tipo, você entra pelo lado da casa e o andar inteiro era. Meu e do casal sim, sim, E o andar sim. de baixo era de outras pessoas Jardinzinho e tudo, eu falei Caralho, vida de Londres legalzinha, né Então, mal eu sabia que logo Seis da manhã, primeiro dia Eu cheguei, era oito da noite Seis da manhã, o cara já meteu a mão em mim na cama E falou, vambora, irmão Tu vai entregar a caixa hoje Aí eu era assistente De entregador de caixa Da Amazon Resumindo, eu era um escravo do novo mundo Você andava do lado da vanzinha ali e fazia o trabalho sujo isso ele dirigia eu carregava era isso eu era o mula então mano eu carregava caixa para caralho aí eu fui eu ele me treinou né carregar caixa dirigir e tal aí obviamente para quem sabe eu dirigi legal aí um tempão aí eu comecei eu aluguei minha van e comecei a entregar aí entregava igual o cara dirigia minha van entregava tranquilo aí fiz isso acho que uns quatro meses mas não era para mim por quê? História clássica. Eu tive que entregar um heater, um painel daqueles de hit. Mano, aquilo é 80 quilos, filho. Eu não peso 80 quilos. Como é que tu entrega uma porra daquela? Quando eu vi aquilo na minha queijo que eu puxei a queijo, eu falei pro cara da, do, do floor, né? Eu falei, eu não vou conseguir pôr isso na van. Imagina entregar. Eu vou meter a bica nisso aí pra fora da van. Vai cair na calçada e eu vou falar, tá entregue, vou tirar a foto. O cara não tem que entregar. Aí eu vi que não era para mim, entendeu? Porque tinha muita coisa, tipo, no bastidores. Aí o aluguel da van era quase mais caro do que o que você recebia. No final da semana, tu tava recebendo 200 libras por semana. para trabalhar igual um maluco na van, entendeu? Não dava, velho, não dava. Aí eu fui pra moto, que a galera falava que dava muita grana. Nunca dirigi moto na minha vida. Comprei a moto na Bravos, inclusive... Você fazer para fazer delivery? Delivery, é, de indiano. Porque antes tinha também... É, o pessoal fazia muita entrega de, de peça, né? Essas é, parecidas. não. Não consegui ser contratado, não, porque precisava de documento. Ah, tá. Aí eu consegui fazer entrega de indiano. Aí comprei a motinha na Bravos. A... <laughs> o mais engraçado foi o dono da Bravos virou para mim. Brother Zasso virou para mim e falou, tu sabe andar de moto? Falei, não, nunca subi na moto, não. Aí ele, não. Então, não vou nem vou te vender a moto. Eu, eu aprendo rápido. <laughs> Era escuta, onde hein? acelera, onde freia. Só não me dá uma com marcha. <laughs> mas onde acelera, onde freia ele. Nossa Senhora, esse moleque vai morrer. E aí, os mecânicos tudo da Bravos, foi para fora da Bravos olhar. Eu aprendi a andar de moto na rua. Era assim, meu level, filho. Eu aceitava qualquer negócio. Então, eu aprendi a andar de moto ali na hora. Comprei a moto 500 libras, a moto péssima, não ligava no automático, tinha que dar pedal, era um inferno, o farol não funcionava. Comecei a entregar. Cara, eu entregava pro indiano e lavava os pratos. Fazia double shift. Né? Eu lavava e quando tinha entrega, eu fazia. Aí eu voltava, lavava, cortava cebola e tal. Aí eu caí na neve, começou a nevar, caí na neve. Perdi a comida. E fui, co me cobraram a comida que eu perdi. Ainda tem essa. Aí eu desisti, moto não era para mim. Aí fui trabalhar com limpeza. Aí limpei escritório, limpei hospital, fui evoluindo na parada, limpei corpo. Comecei. Cara, como assim limpou corpo? É, eu trabalhei no hospital, sabe aquele hospital. Cena de filme, filho? Sabe? Gaveteiro? Com, sim, com corpo? Sim. Então, eu trabalhei num hospital que fazia estudo de cadáver, estudo de cadáver. Era tipo o hospital do NHS, de estudante. Então, eles faziam muito estudo de cadáver. Então. Eu aprendi que assim, eu lavava o escritório eu ganhava 50 à noite por duas horas. Era bom, 25 a hora. Muito bom. G Muito bom. Tem então, uma galera recebendo 12 para fazer cleaning, eu recebi 25. Então era bom. Aí eu tinha uns outros 4, 5 empregos. Aí eu limpava das 11 até as 3 da manhã. Topzera. Aí um médico virou para mim, eu vi lavando. Tinha lá plasticão, coisa de filme, plasticão e tal. E ele lavava as geladeira, ele tirava a gaveta, movia o corpo e lavava a geladeira por dentro. Porque tem que lavar, porque senão congela e tal. Aí ele falou para mim: Tu não quer aprender a lavar geladeira? Aí eu, do quê? Do corpo? Aí eu, não, filho, eu já não gosto de trabalhar aqui, que eu escuto porta batendo o tempo inteiro, tu tá maluco. <laughs> aí ele mexe com isso, não. Tá repreendido isso aí, ó, tá louco. Aí ele: Não, mas é 50A gaveta. Tô dentro. Tinha uns 12 slots de, de presunto é que, ali. Como é que faz isso aí? Aí ele, ó, é simples. Tu puxa aqui, tu desce no botãozinho ali, tu põe ele aqui na máquina, tu lava lá dentro. Aí o meio tem que entrar lá dentro. Aí ele tem, com a mangueirinha, tu entra lá dentro, lava aqui assim, passa o pano, tem que estar tá bem seco no papel e põe dentro de novo. Ah, vamos fazer isso aí, né? <laughs> Fiz de tudo, irmão. Cara. Aí trabalhei com isso, trabalhei com design gráfico, trabalhei fazendo panfleto, trabalhei jardineiro. Fui jardinagem em Virginia Water. Trabalhei como motorista de trator no, no interior. Eu dirigi aqueles tratorzinhos de grama. Sim. Que tem tipo um... Pra carregar carga de fazenda. Eu trabalhava tipo num estate, que era uma família muito rica. Então a gente tinha um tratorzinho que carregava ferramenta. E eu dirigi o tratorzinho pro cara da grama. Aí depois eu fiz a grama. Mano, já fiz tudo. Limpeza de calha. Esse era um inferno maluco. Tu tá maluco? Um monte de aranha. Trabalho com não. Você, você tem aracnofobia? Nossa senhora. Primeira calha que eu limpei, eu falei, eu acho que vai ser só essa a minha profissão. <laughs> Acabou hoje. Trabalhei com construção, fui demitido no primeiro dia. Cara, eu fui demitido é, no primeiro dia também. Como que tinha te, que te importa, mano? Os caras falaram: não, é, você é muito um perigoso. Esse, esse eu durei. Você é muito perfeccionista, demora demais para lavar as louças e, e, e limpar... Não, esse as... eu aprendi com os indianos. Encha a pia de água com sabão, chuc chuk, tá pronto. Tá lavado. Inclusive, se tu comer num restaurante indiano, é desse jeito mesmo que a gente lava os pratos. <laughs> Só sacode na água, tá perfeito. Então, assim, é, trabalhar 18 horas na van... Muito menos vantajoso do que mexer com defunto. Ponto. Ah, não. Tipo assim, tem várias profissões que a gente chama de subemprego que paga muito bem, velho. Tipo, eu conheci, por exemplo, um cara que era jardineiro, ah, daquele Sabe aquelas jardinagens que o cara faz aqueles muros de jardim? Sei. É muito específico, sabe? De, de ah, deixar a planta. É, certinha. de deixar a planta como se fosse um muro. Mano, o cara ganhava tipo 35 a hora. Tudo bem, isso aí pra mim não é muita coisa hoje. Mas, 35 a hora... Mano, era muita grana, velho. 35 a hora, eu ganhava 12 para ser escravo. 35 a hora pra cortar a grama bonitinha, parecendo no um muro. E aí, o que, que ele fazia? Ele era muito esperto. Ele ia para a cidade interior, onde todas as casas tinham muita grama, e as gramas tudo maluco, tomando conta da casa. Aí, ele tinha uma van escrito, corte sua grama agora, 35 libras. Maluco, ele fazia muita Deitava grana, uma velho. Uma rua só, ele fazia tipo 500 libras, 600 libras. Aí, ele fazia isso todo fim de semana, o cara não trabalhava, meio de semana ele entregava na van, fim de semana ele fazia grama. Ganhava muita grana. Então tem muito trabalho que dá pra você fazer uma grana, mas, tipo assim, sofrido, né, irmão? Tu vai ter que trazer. Londres não é Goiânia, não, que tu vai pegar um solzinho, tu vai pegar uma neve, tu vai pegar uma porra de uma chuva. <laughs> não tem como tu fugir. É Londres. E cara, é, essas paradas aí que você fazia, é que, de novo, é um, é um trajeto similar à da maioria das pessoas que estão aqui, só que a maioria das pessoas também ficam ali. Você sabia é, já que pô, eu não sei aonde eu vou chegar, mas eu tenho, é, é profissionalmente falando, eu tenho um objetivo que é ser isso, que é fazer isso ou, enfim, você tinha essa Sim. ideia? Quando eu pousei aqui em Londres, a minha primeira, a minha primeira ideia foi eu vou trabalhar com segurança de informação, porque é o que eu trabalhava no Brasil, né? É meio mais conhecido periodicamente como hacker, né? Aí tem white hacker e black hacker. Eu era white hacker, eu protegia servidor. Então eu configurava servidor e protegia servidor. Aí eu comecei a procurar emprego, mas precisava de documento, não tinha. Então eu meio que desaprendi, porque a tecnologia evolui muito rápido, então eu desaprendi. Mas eu sempre soube, eu não vou trabalhar muito tempo com essa bagunça. Eu vou fazer alguma coisa produtiva. Eu quero, eu quero ganhar igual o inglês ou mais do que o inglês. Eu quero ter a vida que eles têm aqui, confortável, porque mano, eu sou fascinado por carro. Quando eu cheguei aqui tinha BMW assim, como se fosse Fusca na rua, porque no Brasil tu é padrão tu ver carros acima de 15 anos na rua. Aqui é estranho tu ver carros é. acima de 15 anos na rua. Então tu só vê, maluco, Range Rover, BMW, Mercedes, padrão. Aí eu falei, caralho, um dia eu vou ter uma Mercedona, hein, para com isso. Então para mim era Beleza, vocês brasileiros, vocês estão falando que eu não vou conseguir. E eu escutava isso todo dia, maluco. Eu chegava pra trabalhar na van e os caras. Não, mas por que você que tá estudando? Porque eu estudava o tempo inteiro, velho. Assistia aula e tal para tentar sair daquilo. E os caras, você não vai conseguir. Eu não conheço brasileiro que conseguiu. Aí eu, velho, não é possível. Que... Assim, se tu fala a palavra brasileiro, só tem brasileiro em van? Não é possível. Tem que ter um diretor de empresa, tem que ter alguém que faz dinheiro. Não é possível. E aí, um belo dia, eu conheci um, um brasileiro que fazia dinheiro, que é o Jonatas, trabalhava com design. E foi ali que, meu amigo, virou minha chave. Eu falei, tem como, velho. E aí, eu comecei a conhecer um, conhece o outro, conhece o outro, conhece o outro. E aí, tu vai vendo que tem brasileiro faturando milhão ano, tem brasileiro faturando 160 mil de salário a ano para fazer porra nenhuma. Eu hoje ganho muito bem para trabalhar em casa... Fazendo merda nenhuma, praticamente 10 anos quadrado e bolinha, e me pagam pra isso. E fazer pergunta para o usuário, e me pagam. Mas eu acho que tudo tem uma evolução. Obviamente, dá para você ganhar dinheiro, mas demora um tempo, então não é tão fácil igual a galera fala, não. Então, cara, o lance é justamente esse. É... Infelizmente, toda essa galera, todos os brasileiros que estão é... tirando, tirando a Paris, tirando o Vitor, etc. Mas a maioria dos brasileiros que estão ganhando muita grana, que estão muito bem colocados no mercado de trabalho, eles estão ali e foda, eles não querem divulgar, não quer fazer stories. Não. E aí o problema é esse: as pessoas é, é, acabam tendo contato com conteúdo de uma galera que está totalmente Sim. fora. Mas é disso. porque eu sempre falo para os meus alunos: existe uma diferença clara entre rede social e vida real. Eu conheço o diretor de inovação hoje da Microsoft brasileiro. A uh, diretor de VR e AR de experiência 3D da Meta, brasileiro. A uh, diretor de criação da Impala, brasileiro. Tem, acho que, 12, 14 diretores dentro do Google e do Shopify, brasileiro. Tem uma brasileira, inclusive, uh, no, shop, no time do Shopify, como Product Designer. Cara, tem uma galera, velho. Tem uma galera forte brasileiro trabalhando em empresa sinistra mesmo. Coisa sinistra. Trabalhando em projeto, assim, de bilhão. Por exemplo, eu entrei na Cazu... Na, na eu fui o terceiro design, valia zero a empresa. A empresa hoje vale 6 bilhões em 13 meses. Então, tipo, tem brasileiro trabalhando em altos produtos e produtos extremamente fudidos. Mas é aquilo: os mesmos caras que falaram pra mim, você nunca vai conseguir sair disso. Cara, 95% estão no mesmo lugar, velho. Trabalhando na van ainda. De novo. Tem uma galera que às vezes vê eu falando e acha que é. Ah, agora ele se acha, ele é rude. Cara, se tem uma pessoa que respeita pra caralho, cara estacionamento, porteiro, etc., sou eu. Porque eu sei quanto vale. Eu trabalhei nessas profissões. Eu trabalhei em restaurante. Eu sei quanto custa cada centavo. Então. Mas eu sei a diferença também de, do que é mentalidade. Eu acho que tem uma galera que não tá preparada, entendeu? Ou acha que não é possível, né? Mas é. que é parado parada. Só no meu grupo de WhatsApp aqui, Designers Londres, aqui, ó, pra te falar o número real designers Londres aqui, ó, que inclusive não param de ficar mandando meme o tempo inteiro tem 58 maluco, eu devo ser o mais pau no cu que tem no grupo tudo diretor de design, <laughs> velho tudo diretor de design, diretor de experiência diretor disso, daquilo, diretor de estratégia tudo ganhando acima de 100 mil tem 58, só no meu grupo e olha que eu nem conheço todos os brasileiros grandes aqui em Londres porque tem diretor, maluco, tem brasileiro em tudo quanto é lugar aqui, quando você menos espera tem um diretor brasileiro isso é fato, cara. Lá com lá o com iLondres, é, querendo ou não, em algum momento eu esbarrei com um brasileiro foda, que também tá trabalhando em empresa grande, vários, né? E, pô, por que você não, não, não tá mostrando, caralho? Vamos fazer uma live e tal. Mas quando foi que, que rolou essa, então, essa, essa, essa ruptura, né? De você sair de um universo e ir pra outro? Sempre existiu. Eu posei aqui eu nunca quis fazer o subemprego, eu acho que o subemprego é uma transição, e quando tu aceita tu faz, então eu maluco, se falasse para mim, vai pro Lava Jato eu ia, tá nevando, foda-se tem que trabalhar, tem que trabalhar, tem foto minha, na neve limpando grama, na neve faz menor sentido, mas me pagaram, foda-se mas eu sempre pensei eu, não, não é para mim, eu acho que virou mesmo, no dia que eu recebi o meu passaporte no consulado português ali em Oxford Circus. Eu fui do consulado até o metrô chorando, que inclusive 50 ingleses me perguntou se estava bem, e eu estava. Entrei no metrô chorando, fui para casa no metrô inteiro chorando. Cheguei em casa, parei o choro, entrei na internet e falei: não faço mais nada. Agora deu eu, meu amigo. Acabou, né? não quero saber de subemprego. Porque eu falo inglês. Eu sei quem eu sou. Eu aprendo rápido as coisas. Qual é o emprego que eu quero? Era só é, A minha dúvida já não era mais, tem que fazer subir emprego. A minha dúvida era, qual é o emprego que eu quero? Eu quero trabalhar com design igual eu trabalhava. Eu quero trabalhar com, com segurança de informação. E aí eu descobri product design, que é mais próximo do design. Eu já sabia fazer design. E aí eu comecei a investigar qual curso eu tenho que fazer, qual certificado eu tenho que ter, com quem que eu tenho que falar. E eu comecei a mexer pauzinho. Mano, seis meses eu estava empregado na terceira maior agência corporativa da Inglaterra. É rápido. Quem quer e quem faz acontecer rápido. A galera que acha que o emprego vai bater porque tu tem passaporte na porta, esses aí estão fodidos. Cara, mas como você fez esse networking, você foi é, alcançando, você foi chegando essas pessoas. É, LinkedIn. LinkedIn. 100% LinkedIn, velho. Inglaterra só funciona LinkedIn. E qual que é o approach o cara não achar, não? Esse é mais um, um pentelho. I trial and error. Eu fui testando e aprendendo, entendeu? Eu mandava mensagem meio agressiva, ah, preciso de emprego, não funcionava. Não, e aí? Não funcionava. E aí, sem querer, eu acho que assim, na vida, quanto mais tu tenta e tu não desiste, uma hora tu vai achar essa porta. Ainda mais, mano, qualquer lugar do mundo, inclusive. No Brasil é assim. Não para, porque uma hora tu vai achar essa porta. E foi assim. Mano, eu apliquei em todas as empregos que tava escrito design no Monster Jobs, não façam isso. Uhum. Apliquei em todos no Indeed, pior plataforma do planeta. Apliquei em tudo. Tudo que tinha a palavra de, design gráfico e UI design, eu apliquei em todas. Ninguém me chamou. Falei, eu sou, eu sou o pior profissional que tem na <laughs> Europa. E aí, sem querer. Vou voltar pros defuntos. Sem querer, Mimi Hamad, que, que inclusive de grande, grande colega ainda, uh, virou pra mim e falou: sou imigrante igual a você. Vindo de Dubai, quero te ajudar. Aí a primeira frase dela foi: Seu CV tá errado, quero o currículo, seu portfólio tá errado, e a forma que você se comunica tá errado. Eu vou, eu vou do lado do seu trabalho. Eu ainda trabalhava no design gráfico. Aí ela: Eu vou do lado do seu trabalho, eu sempre passo aí, a gente vai tomar um café e eu te explico o que, que você tem que fazer. Foi ela, o, o, a primeira porta. Aí ela falou: É assim, é assim, é assim, é assim que funciona, é assim que funciona. Mano, duas semaninhas falando com ela. Ela me colocou na empresa. Comecei a consertar o CV, comecei a consertar meu posicionamento, troquei um pouco a estrutura do LinkedIn e ela me colocou na empresa. E aí, depois dela, eu acho que... Londres é o primeiro edifício. Depois do primeiro, tu aprende a matemática. Tu aprende como é que Você é que funciona. Game, né, e aí, meu amigo, não funciona. Eu já fui demitido três dias antes do Natal. Cinco, cinco dias eu tava empregado de novo. Com três ofertas. Então, tu aprende a matemática. É rápido, entendeu? Mas tem que ter um... Tem que continuar. E, e esse, esse, primeiro, esse primeiro trabalho seu foi na, na Investes. Foi na né? Investes hum, Tem até uma história massa, cara. Que, e isso eu sempre conto. Eu conto uh, muito. É muito legal de contar. Porque eu tava nessa, naquela época. Eu queria sair do, do subemprego. Eu tava trabalhando de, de, de motoboy. Pô, mano, mas eu tenho é, a competência. Eu falo inglês. Até que eu te chamei pra gente pra gente almoçar, eu falei, bicho, o que que eu faço, mano? E foi muito foda que a gente almoçou, você me levou lá dentro da agência, não tem nenhum, ninguém, ninguém, cara, nunca nenhum brasileiro nessa terra fez nada tipo assim parecido, não tenha sido tipo foi foi sim, muito sim. Foda, mas você vê que tal, talvez também é falta justamente ter brasileiros que pega na sua mão, você quer, então é assim ó, faz isso, faz aquilo que vai dar certo, é o brasileiro tem essa parada, né, mano? É, diferentemente, se você der uma comparada com a comunidade brasileira e é, os ingleses e outras nacionalidades que tem aqui no mercado de trabalho, é diferente. A galera não tá querendo muito Fato. ajudar. Não, né? mas eu. Cara, eu acho que na Inglaterra hoje deve ter em torno de 4 mil pessoas que eu ajudei. Faço assim: 4 mil pessoas. Na Europa deve ter em torno de umas 12 mil pessoas que eu ajudei. Eu sei porque o meu advogado. Eu acho que de passaporte, eu acho que ele fez uns 4 mil passaportes diretamente, portugueses. Né? Diretamente, diretamente, comigo. 4 mil passaportes portugueses. O restante são histórias, né? Que a gente escuta. Mas eu acho que eu tenho, assim, fato umas 12 mil pessoas que eu ajudei a estar tá na Europa e a entender o que é a Europa. E eu acho isso muito importante, pô. Tipo, quando eu conheci o Boleto, o Boleto mudou pra cá. Boleto é um brother. Quando ele mudou pra cá, ele falou, cara, eu trabalho com hacker, não sei o quê, sei fazer isso, sei fazer isso, não quero subir emprego. Eu falei, não, não faça subir emprego. Eu sou muito contra o que os outros brasileiros falam, que é tipo assim: você vai precisar de subemprego. Hoje eu acho que é tipo assim: você não precisa. Você, se você não quer, você não precisa. E ele nunca fez subemprego. Tá aí batendo de jaguar aí por um lado e pro outro. Mas eu acho que todo mundo tem chance, mas precisa correr atrás dela. Igual você quando, você, quando você entrou em contato comigo. Você falou: pô, mas eu queria ver como é que é a agência. Porque eu tive esse sonho. Eu, eu me vi em você porque eu trabalhava em limpeza. E eu comecei a limpar um escritório de fotografia. Cara, toda vez. Eu lembro dessa cena sempre, eu sempre falo isso pra minha esposa. Eu sentava na cadeira, eu trabalhava de madrugada. Eu sentava na cadeira, tinha ninguém. Só eu. Eu fingia que eu trabalhava no escritório. É aí baixo, eu fazia né? assim. Aí eu mexia na câmera. Aí eu fingia. Não tava fazendo nada, mas eu, eu, era era aquela coisa de um, de um, de um de uma pensamento infantil. Você tava idealizando você. Ali, mas né? ao mesmo tempo, eu tava tentando me idealizar. Será que um dia eu vou. Eu vou estar no escritório legal igual esse. Será que um dia eu vou ser um pau no cu, filha da puta, que vai beber café e deixar em cima da mesa pro cleaner limpar? <laughs> é, pois é. Mas inclusive não façam isso, tá? Os cleaners odeiam vocês quando vocês fazem isso. Uh, mas eu sempre, eu sempre me imaginei, será que eu vou? ser... E aí, quando tu me perguntou assim, pô, mas como é que é uma agência? Eu falei, ah, vamos lá, ué. Bati o crachá, isso aqui é agência. É aqui que a gente trabalha. E eu não fiz isso só com você. Mano, teve vários que foi lá no meu trabalho e eu abri a porta e, cara, entra aí. Isso é inveja, né? isso aqui é meu diretor, isso aqui é os designers, o que a gente trabalha, isso aqui é os nossos clientes. Mostrei coisa que a criança não devia, tinha um monte de papel na, na, na parede lá que era tudo NDA. Ó, isso aqui é projeto Rolls Royce, isso aqui é projeto que a gente tá fazendo. Eu acho que tem muitas poucas pessoas que têm coragem de fazer isso porque eu acho que eles pensam assim: ah, mais um brasileiro, é competição para mim. E na verdade eu acho que isso chama fomentar mercado. Quanto mais brasileiros em grandes leves, mais oportunidades a gente tem. Mais bem visto a gente vai ser como profissional e como como comunidade, como nacionalidade, porque a gente não é bem visto, não sei se vocês conversam muito com inglês, mas a gente não é bem visto aqui fora. Mas eu acho que existem brasileiros que querem mudar isso. E o meu primeiro emprego na Inves foi isso. Então quando tu me pediu, por exemplo, ah, deixa eu ver, eu acho que é um primeiro passo da gente começar a mudar a mentalidade de brasileiros que estão aqui, entendeu? É dar esse acesso para eles, é deixar eles verem isso. Lá na Cazu já aconteceu, teve um brasileiro que tava lá perto, tava almoçando com meus colegas, o cara gritou: "Pô, magrelo". Tava ali no Google ali vendo o escritório. Aí eu, tu conseguiu entrar no Google, ele não. Aí eu pois, tu vai conseguir entrar no escritório legal que tem mesa de sinuca e o caralho. Aí ele, sério, eu falei: "Sério?". Aí eu, os ingleses que trabalha comigo aí, ele, quem que é? Aí eu, não, o brother brasileiro. Ah, não, vamos levar ele lá no escritório. Tipo, eles querem incluir as pessoas. Aí levamos o escritório, a gente brincou com o cara, levei ele em todos os andares, foda, apresentei né? para as pessoas e o cara, ah, então dá para trabalhar assim? eu, cara, dá, eu sou só mais um, tem um monte de brasileiro trabalhando no escritório aqui. Isso é muito foda porque é, não somente eu fui lá, mas é, no mesmo dia, na mesma hora, o AJ. Uh, para quem tá vendo aí os alunos do, do AJ o cara ele o, o que ele fala ele faz mano e o que ele ajuda ele ajuda faz bem feito ajuda muito bem feito ajuda de uma forma muito legal ligou para acho que era sua gerente de marketing é foi porque a sua área era de design uh -huh. né é, lá e ó oh, tem um cara aqui tal não deu para eu, eu falar com ela mas o cara ligou na minha frente que ela tava busy tal chegou um cara lá do lado do nada não dava né mas, cara, isso é fantástico. E o iLondres, principalmente agora com esse projeto aqui do White do Sox, é justamente para colocar, cara, de certa forma, é, esses, testes, esses tes, testemunhos, essas coisas em evidência. Porque, mano, é possível demais. E aí, depois disso, pelo exemplo, e, e por me ver ali também. Cara, quando eu trabalhava de moto, eu passava no, nos nos prédios assim e falava, pô, vou sentar ali um dia. Daquele jeito ali. E aconteceu, cara, escritórios de sinuquinha, pimbolim, pipi, né? Isso é, é, isso é fantástico demais, cara. Mas é o seguinte, quando que você já, você já vem pra cá sabendo falar inglês? É, é uma coisa importante. Sim. Sim. Uh, desde os 16 eu falo, mas mais por curiosidade. Inclusive, minha esposa agora me controla muito. Quando, eu, quando essa pergunta aparece, eu, eu sempre venho com a minha esposa na cabeça, porque ela fala para mim não usa você de exemplo. Porque tu não é exemplo. Porque, tipo assim, eu sou muito autodidata. Se eu quiser aprender alguma coisa, eu vou aprender. Tu lembra? Eu não sabia mexer em câmera. Eu falei, eu vou aprender. Vou saber fazer fotografia e vídeo sem ninguém falar comigo. Cara, meu estúdio hoje inteiro é montado na minha mão. Tudo. A câmera, a iluminação, tudo na minha mão. Porque eu quando eu quero aprender, eu me viro. Eu vou aprender, entendeu? Não, não tem como. Então, a, quando eu quando eu comecei a, a tentar entender o que que era o inglês, foi 16 anos de idade. Aprendi sozinho, jogando videogame, jogando, inclusive tem a tatuagem do Super Nintendo, jogando Super Nintendo. Mas eu jogava um pouco diferente dos demais. A galera joga videogame por jogar. Eu não jogava, eu lia. Então sempre que aparecia história, eu lia. Mesmo não sabendo o que era, mas eu, eu, eu tinha essa curiosidade, eu preciso entender o que é, não é possível. Porque na época não tinha jogo localizado, né, filha? A gente era nos anos 80, 90, não, não tinha joguinho traduzidinho. Então era tudo em inglês. Entrei na engenharia, todos os meus livros eram em inglês. Eu sempre me forcei a estar próximo da cultura americana. Então eu amava, eu tinha esse sonho de ir para os Estados Unidos. Então eu sempre falei, o mínimo é o quê? Em inglês. Então, sempre estudei, velho. Sempre corri atrás do inglês. Sempre pratiquei. Sempre tentei evoluir no inglês. Fiz curso. Tem uma galera que nunca soube disso. Fiz curso? Fiz. Quando eu era adolescente, meu pai obrigou a gente a fazer curso. Porque meu pai sempre falou: inglês vai ser necessário para o futuro de vocês. Mas aí tem uma galera que fala: ah, não aprendeu sozinho. Cara, eu fiz curso na adolescência. O mesmo curso que meu irmão fez meu irmão com 18 anos falava nem raio meu irmão então eu aprendi mesmo na raça lendo livro correndo atrás assistindo vídeo YouTube eu falava aí tem uma confusão eu falava o inglês inglês não porque quando tu fala com o inglês britânico mesmo mano tem muita palavra que tu não faz ideia o que é e é palavra assim do dia a dia não é palavra técnica do meu trabalho porque isso aí tudo bem você vai ter que aprender mas é palavra do dia a dia sei lá Aconteceu. Are you up to, por exemplo? Não, não tem. Quando, Lift. Me per... quando me perguntaram isso, bicho, eu. E tava no meio e não queria passar vergonha. No, no Tinder, cara, quando eu era solteiro. A perguntava, eu ia lá no Google e não tem tradução, bicho. Mano, a clássica é, é elevator. Americano, eu acho que ele não fala o inglês de verdade. Porque tem algumas palavras que não fazem sentido. Elevator. O que, que eu fiz? Cheguei no. Tava lá no meu prédio, aí eu. Ah, onde é que é o elevator? Aí o cara, elevator, elevator. Aí o cara, tu quer se elevar pra onde? Aí eu não entendi, aí eu Elevator, goes up, goes down Aí ele, lift Aí eu, ah garoto Porque eu achava que lift Era carona, porque nos Estados Unidos é carona Mas não era, era Elevador, aí eu falei, caralho Olha aí, então teve muita coisa Que eu fui me adaptando, aí obviamente Quando tu vai pro level profissional que eu tô hoje Que a é reunião com CEO, C-Level CTO, maluca, aí a linguagem é, Muda de novo porque aí já tem itens específicos, aí já tem itens específicos, nuances, aí já tem uma linguagem mais negócio, aí já é diferente. Inclusive para quem não sabe, eu mesmo falando inglês, tem 20 anos, tá eu de novo fazendo curso de inglês. Eu tô fazendo curso de inglês com advogado, para me ensinar a ter uma linguagem mais social, mais clássica, trazer aquele inglês mais do gentleman dos anos 80 para que eu consiga estar na reunião e não seja tratado como uma criança. Porque isso aconteceu em diversas fases, eu até conto isso para os alunos, em diversas fases da minha vida que eu fui tratado como criança. Pelo meu rosto, pela minha aparência, pelas roupas que eu utilizava. Mas aí, aprendendo a língua, quando tu está em reunião e tu fala algumas palavras, as pessoas, opa, peraí. Então tem uma linguagem um pouco diferente aqui. Então, para quem veio na internet e acha que eu sou um porra louca, relaxa que eu faço reunião com o executivo, calma. <laughs> eu tenho uma linguagem mais clássica quando eu falo inglês. Mas ainda xingo inglês muito. E, cara, é, então assim, a, houve uma diferença é, gritante entre o que você aprendeu no Brasil de inglês e o que você aprendeu aqui. Se você descartasse o inglês do Brasil, daria pra estar tá, tá tocando... É, com o inglês você aprendeu aqui ou não essa base foi, foi fundamental não eu acho que a base foi fundamental eu acho que a base foi meio que um, um start né para eu me conseguia me comunicar Sim. eu acho que tem um teste que eu faço com eu fiz com meu irmão tu quer saber se você fala inglês de verdade esse é o teste para todo mundo vai viajar para os Estados Unidos ou para cá vai pedir um Big Mac tu tira a cebola tu tira o picles tu adiciona queijo boa sorte Mano, clássico. Meu irmão chegou no balcão. É, e, number one. Aí eu, perfeito. A mulher já vai jogar um copo na cara dele, cheio de gelo. E ela assim, ó. Number o quê? Aí ele, number one. É, onion, no. Aí ele, virou... Foi a cena mais engraçada. Ele virou pra mim, ele. Como é que é pickles em inglês? Aí eu, mas tu fala em inglês, ué? Você não, não deixa, só ele. Um do inglês? Aí ele, pickles, no. <laughs> Aí eu, perfeito, tá indo bem, continua. Maluco, chegou o Big Mac do jeito que é Big Mac. A mulher literalmente ignorou tudo que ele falou. Porque ela percebeu que ele era meio americano, tava próximo da London Eye, ela viu o number one nos Estados Unidos, é o Big Mac. Vamos nesse aqui, vai ser o Big Mac. Chegou o Big Mac, ele abriu, aí eu, tem cebola, não tem? Aí ele, não. Aí eu, tem cebola. Aí ele, tem. Aí eu, claro que tem, porque tu, um, tu não pediu, tu não falou sorry. Tu não falou please, tu não falou can I have. Aqui o mínimo que Nossa, tu tem que ter é espancando. educação. Não tem educação, eles não vão fazer nada que tu quer. Nada. Eles vão te ignorar em tudo. E eu não sei como que ela te serviu. Porque eu achei que ela ia falar pra você, fuck off, sai da, da fila. Então, o teste de inglês é esse. Entra no restaurante e começa a mudar o prato. Se tu conseguir mudar o prato, parabéns, tu fala inglês. Não conseguiu mudar o prato, esquece, pode estudar mais. Caramba. Eu... <laughs> Eu tô estressando, eu sempre estresso esse assunto de, de, de falar inglês, porque é um dos, dos elos, né, mano? Que vai te ligar. Não, até no Brasil ao, hoje, velho. Maiores. Não tem como, mano. Você, não você, tem tipo, como. Não, não falar inglês. E eu também tô na, mais ou menos na mesma pegada. É, ó, tipo assim, estágios diferentes, mas me comunico, tô trabalhando, tô dentro do mercado de trabalho. Mas ainda assim, acho o inglês uma bosta. Então, quem. Não mas existe? isso a gente sempre vai achar. Mas, cara, é foda porque eu tenho é, o accent. Eu não dou conta. Accent não vai mudar. Tem uma notícia pra você. Vou explicar pra todos vocês mas tem gente aqui. Que fala, o, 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 o grejo, por exemplo, então, o fela da mãe. Não, naquele... Mas pera, o Vitor também fala com accent. Deixa é. eu explicar. Existe simulação de accent, que eu também consigo simular. Existe o accent quando está falando rápido. Se tu conversar com o grejo um assunto de dia a dia um pouco mais rápido, você vai perceber que o vocal dele daqui de trás começa a sumir. E aí, já começa a puxar pro sotaque brasileiro. O que acontece? Nosso ataque a gente não vai mudar. E, inclusive, eu aprendi isso com advogado: inglês, família inglesa e etc. O, o marido, inclusive, do advogado que me ensina, cara, ele tem é, 65 anos de idade. Mano, o sotaque dele é o sotaque do meu sonho, é o sotaque daquele inglês de interior, Sim. de gentleman mesmo, assim, de cavalheiro, sabe? Ele, ele não xinga, é uma língua extremamente educada. O tom sempre ele O tom, tom mesmo. sempre no mesmo, absurdo. Quando eu escutei a primeira vez, eu falei, cara, é isso. E ele me ensinou uma parada muito prática, que ele falou para mim, accent é sobre cultura. Você não pode reduzir sua cultura, é quem você é. Você repre... e, e você precisa disso, porque o seu sotaque, ele te traz um pouco de, de cultura. Você é diferente Exato. dos demais. Você não se encaixa. Você se encaixa porque você fala, mas você não se encaixa por causa do seu accent. Então, por exemplo, quando eu escutei o seu accent, eu fiquei curioso. Será da onde que ele é? E essa curiosidade é interessante, porque mostra que nós somos pessoas diferentes. Aí ele falou, dá pra você simular accent? Aí ele me ensinou, inclusive tem uma piadinha do, dos ingleses que é uh, I will pick up my bottle Because Charlie is a par from the bar. Uh -huh. <laughs> e aí, ele me ensinou uh -huh. isso. Aí, ele falou assim: esse AR é o que mais faz você parecer inglês. Então, toda vez que eu vou falar o AR, eu fico: Peraí, o meu cachorro chama Charlie. E aí, eu sempre falo: as pessoas perguntam: qual é o nome? E aí eu: Charlie. Charlie. <laughs> Mas, no fundo, tu quer falar: Charlie. Vai embora, colega. É Já deu. Entendeu? Oh. Então, eu aprendi o seguinte, dá para você simular o sotaque? Sim. É necessário? Não. Cara, hoje eu trabalho com executivo multimilionário. Se tu digitar aí Alex Akazu no Google, tu vai ver quem é. É literalmente o primeiro investidor do Netflix, primeiro investidor do Blockbuster, primeiro investidor do Google. cara é um monstro. Lido com ele no dia a dia. O sotaque não muda absolutamente nada, velho. Eu trabalhei Rolls Royce, ArcelorMittal, a uh, Wheat Bread, que é dona da Premier Inn. Todos os hotéis Premier Inn do mundo. Uh, eu trabalhei com todas as empresas Forbes, FTSE 100, uh, empresas nos Estados Unidos, Nike, WhatsApp. Eu trabalhei com todos os times. Pica, trabalhei. Foda-se, mano. Sotaque é sotaque, entendeu? E te falo mais. Metade das conjugações verbais eu não faço a é. mínima ideia, maluco. Tudo para mim é no presente. Não existe passado, não existe futuro, não existe pretérito perfeito. É tudo no presente. E se a pessoa falar, mas isso aconteceu com você, AJ? Yeah, yeah, yeah. <laughs> eu eu só Caramba, confirmo. Eu me Cara, isso, isso não muda nada. Eu acho que comunicação ela precisa existir. Se as pessoas te entendem, perfeito. Tu tá, tu tá bem. Tu não precisa ser inglês. E eu acho que isso é o que bloqueia vários brasileiros. Que é aquele brasileiro que se sente assim. Não, mas eu não tenho sotaque, eu tenho vergonha. Filhão, esquece, tu não vai falar nunca. Tu, tu tem que se jogar, filho, esquece. Eu conheço um, um, um amigo meu brasileiro que ele aprendeu, uh, sabe como? Ele sentava no metrô, ele... <laughs> eu odeio que ele fazia isso. Ele sentava no metrô, ele... Hi, uh, do you work? Do nada, <laughs> por um desconhecido. Eu nunca, do nada. Aí ele, do you work? Aí a pessoa, yes. Aí ele, oh, good, good. good. Uh, work with watch. Aí a pessoa, ah, finance. Aí ele, oh, money. Aí ele, good, good, good. Aí ele, I kitchen, wash things. Aí ele, don't like. <laughs> Ai, cara. Hoje fala extremamente bem, extremamente educado. Por quê? Não tem medo, velho. tem que falar, tu tem que falar, tu não pode ficar com medo de falar. A galera fica com, com, com medinho, preocupação. Ah, eu vou, vou me expor, vou passar vergonhinha, Esquece. vão ver de mim. Quando, cara, na verdade, é justamente o oh, oposto. Você precisa se, se expor o ridículo, porque você é, vai passar o ridículo, então tá tudo bem. Mas os caras. É... Tudo bem que hoje tem muitos ingleses que falam português, mas cara a proporção é, de, filhão. De, de deixa eu explicar uma inglês. coisa. Eu acho isso engraçado. O brasileiro fala assim: ah, eu falo duas línguas. Eu falo português e inglês. Deixa eu explicar uma coisa. Isso é uma merda, tá? Ah, eu lidero hoje um time de 180 pessoas. Eu provavelmente sou o mais babaca que tem no time. Todo mundo fala cinco línguas que fora e irmãozinho. Tu tá achando que falar inglês é diferencial? Explico. Meu engenheiro. Árabe, português. Melhor do que eu, inclusive, português, com concordância que funciona. Fala italiano, francês como ninguém. E agora tá tentando aprender, acho que é japonês ou é chinês? Um negócio assim, mandarinho, alguma coisa assim. Maluco. Maluco, ele troca de língua assim, tac, tac, tac. A gente foi num restaurante árabe, do nada ele. Ah, salam que eu. Que isso, tu fala árabe? Claro que sim. Aí eu, claro que sim, não, irmão. Eu falo português e inglês e já é muito pra minha cabeça. Já tô velho pra isso. Então, assim, falar a língua para eles aqui é o mínimo. A minha designer, por exemplo, a Jaque, ela fala polaco. Porque desgraça ela decidiu aprender uh, polaco, quê? entendeu? Mas fala, e fala bem. Então, línguas eu acho que é o mínimo, entendeu? Eu acho que é, é, é aquela é o que eu falo, que é conexão. Você se conecta com cultura. Cara, tanto que é bom tu viajar e poder pedir uma ajuda e poder pedir uma comida do jeito certo, entendeu? Aí a galera fala, mas você consegue em qualquer lugar do mundo? Sim, inglês é língua, conexão. Você pode ir na Itália, você pode ir na França. Os franceses vão odiar que você fala inglês? Vai. Manda ele tomar no cu inglês pra tu ver se ele não fala inglês. Fala rápido. Vai na Itália, tu consegue falar inglês. Tu... Qualquer lugar tu consegue falar inglês. Entendeu? Então, inglês te conecta. Você precisa disso, entendeu? Então eu acho que tem que falar. E esquece o sotaque, pai. Se tu ficar pensando em sotaque, não vai falar inglês nunca. <laughs> Aproveitando o ensejo, é, que a gente tá falando de, de sobre aprender inglês. João, coloca no, no, no QR Code aí pra gente Põe na tela. Ó, tem uma parceira nossa aqui do Alonso, que é a New Age Academy, tá? O que acontece? Tá rolando a promoção lá, um mês, é uma semana de aulas de grátis para você experimentar o método Kala, que é aquele método que é para mais O método Kala é o método ou tu fala ou tu nunca mais vai Exato. falar. Exato. Conversação, a conversação, conversação <laughs> e vai. Então, é, aponta aí pro QR Code, você que tá procrastinando, para. Porque inglês, meu amigo, minha amiga, além de ser a chave, é o básico. Ou tem ou não vai rolar. Fica no Brasil. Então, entre em contato com a Bruna. Uma semana para você experimentar. E depois você faz a sua, a sua matrícula de segunda a sexta, 50 minutos por dia. É top. tá aí é a mensalidade easy. Para você que não começou, tá procrastinando. É o momento ideal, é o curso ideal. Eles fazem a avaliação de, de nível, etc. Então, tá aí. Deixa um pouquinho para gente, João. E uma outra coisa. Chat, quero que vocês deixem ah, perguntas capciosas, perguntas danadas Pro o AJ responder. O Daniel já retratou duas coisas aqui. O que, que será que ele falou? Né? E nem foi uma mensagem pesada não do Daniel. Ele só tava falando que ele estava aprendendo italiano, coitado. Foi e julgado é curioso. ali. Então, fiquem à vontade. A gente tem aí é, mais 52 pessoas na live. Sejam muito bem-vindos para quem chegou agora. Estamos falando com o AJ, é, vulgo. Aparício Júnior, Aparício Bueno AJ. E conhecido antigamente como Magrelo, né? Tem uma galera que até hoje tem esse nome na boca. Cara, bomba. quando as pessoas. É, é, te chamou Magrelo aí, cara, lembro de você. Isso. Você gosta disso ou realmente Magrelo é, é um. Eu, uma parada que não, mano? Eu, eu, não, tipo, eu não me incomodo, velho. Tipo, eu, eu trabalho do lado do escritório do Google, né? O escritório da casa é do lado do escritório do Google. E, cara, acontece muito. Tipo, eu sei que vai aparecer pau no cu, mas relaxa acontece muito, porque brasileiro gosta dali, da uh, porque ali é do lado da Sampancras, que tem Harry Potter. Então tem muito brasileiro. E, a, e eu almoço lá. Então acontece às vezes de eu estar com o meu time, tô almoçando, do nada um. E aí é magrelo. Aí eu, tranquilo, velho, vem cá, vamos conversar, ó, oh, esse aqui é o meu time, tá não sei o quê, quer trocar uma ideia? E aí os caras, ah, tu não se sente incomodado? Teve um que me perguntou isso. A, porque a mulher dele falou assim, pô, não chama ele de magrelo, porque ele não é mais magrelo. Aí eu, eu não me incomodo com isso, eu acho que foi, um, foi uma época onde eu criei aquilo, funcionou muito bem, ah, me divertia, me ajudava, por incrível que pareça, porque eu era sozinho, não tinha ninguém, não tinha nada, era pobre pra caralho. Ah, então me ajudava muito a ser esse personagem magrela, a ter esse, essa visibilidade como, ah, eu vou falar com o magrelo. Então eu não me incomodo não, tipo, eu fiz o rebranding pra AJ, mas porque pro inglês, ele é muito... Isso, quem tem nome difícil ah, sabe do que eu tô falando. O meu nome é Aparício Bueno Ferreira Júnior. Qual dos nomes tu acha que o inglês consegue falar? Nenhum. Aí você vai falar, Júnior? Não consegue? Não consegue, velho. Porque no... Júnior é uma coisa muito espanhola-portuguesa, que é o sobrenome do segundo filho. para eles não é comum. Então quando você fala Júnior, a eles... Não, Júnior, like, What? J, j? <laughs> aí eu, é, não tem júnior com G, né? Júnior com J. E aí eu falei, a Paris. Maluco, vocês veem ele falando na Paris, tu chora. Aí eu pensei, bueno. Porque bueno, cara, não é possível, é internacional. Pronto, virou piada. Eles falavam bueno assim, ó. Bueno! Aí eu, não quero mais. Não quero bueno mais. Porque eles achavam que eu era, sei lá, espanhol, italiano, ah, italiana. E eles, bueno! Aí eu, não, virou piada. Aí eu tentei o Ferreira. Ferreira com dois R? Não vai. Aí ficava, Fer Ferreira, Ferreira. E eu também não vai. Aí do nada, mano, eu tava numa reunião, do nada, com o time da Hero, pau no cu da Hiro, que é a empresa que me demitiu antes do Natal, que a empresa inclusive foi vendida e nunca me mencionou, e o projeto que vendeu foi o meu. <laughs> uh, aí do nada eu tava numa reunião, do nada. Um vira e fala: AJ, tem como tu resolver isso aqui pra mim? Aí eu, olha aí. Aparício, Júnior, AJ. Estralou. Acabou. AJ, qual, qual que é o imbecil que não consegue falar AJ? Funciona. A partir dali, ninguém sabe meu nome. Se tu perguntar o meu nome da Cazu... Cara, tem hoje eu entrei, tinha, sei lá, 12, 12 profissionais. Hoje a gente tem 5 mil pessoas. Se tu perguntar para 5 mil pessoas quem é Aparício na empresa, eu acho que a minha diretora deve saber. O resto não faz ideia. Agora, se tu falar assim... Pô, eu tava querendo falar com o AJ. É, todo mundo vai falar. O Lenda, o que trabalha com o design ali? Não. Tranquilo, vou te passar só um e-mail. Inclusive, o meu e-mail na Kazu É até engraçado isso, porque todo mundo, em empresa britânica, você tem nome, nome, ponto, sobrenome, arroba, a empresa. O meu é o único na empresa que é só AJ e o nome da empresa. Porque ninguém me conhece. E você tem que ver a confusão da galera. Ô, AJ, eu tô tentando te achar pra marcar a reunião. Digita AJ. E nada? E nada. Aí ele, cadê? Aí eu fui no time de IT, Fábio, inclusive, brasileiro, diretor de tecnologia. Aí eu falei, Fábio, vamos precisar colocar só AJ, que a galera não tá me encontrando. E eu vou ter que falar: alfa, papa, papa, não vai dar. AJ. Aí ele, beleza, vou trocar. Agora, maluco, no Slack lá tu digita. AJ, dá a cara do feio. Entendeu? Aparece eu. tá mais fácil, velho. Recrutador, só me conhece como AJ. A, os inglês tudo só me chama de AJ. Tipo, todo mundo, assim, que mais, é mais próximo de mim é só AJ. Foi só por questão de facilidade. Mas, mas como é que foi é, o processo, cara, de você deixar pra trás o, o magrelo? Você precisou tomar uma decisão de, Sim. de deixar? Porque, de fato, mano, é, era uma marca muito forte. Ainda é, né? Mas era uma marca muito forte porque, tipo... A maioria dos brasileiros, naquela época, na verdade, assim, vamos dizer, 99%, passava por você ali, Sim. pelo canal do Magrelo. E não foi um negócio que você simplesmente falou, ah, não, eu vou deixar aqui de lado, depois eu vou não, fazer um o AJ. Você precisou, Sim. você <risos> <risos> precisou escolher então, o que, que rolou. A... Eu falava muito sobre política. Ainda, ainda sou um cara muito verbal em política não tanto que eu aprendi muito com os ingleses que política é dentro de casa religião é dentro de casa e são assuntos que você não discute fora de casa até porque os seus amigos não não podem não pensar como você e eu acho que a gente precisa ter amizades de diversos ah, pontos de, de conhecimento e de de beliefs, né você tem que ter pessoas que acreditam em coisas diferentes de você ignorante é a parada, exato né? Então eu aprendi muito isso. Então eu falava muito sobre política, falava muito sobre Londres, falava muito palavrão, uh, aparecia com muita arma. Eu sou fascinado por arma, adoro arma. Uh, tem o porte, inclusive, que na Inglaterra tem muita gente que acha que é impossível. Sério? Cara? Não é. Tem, mas não tenta fazer, não. Tu vai gastar a fortuna. Uh, mas tem porte pela Marinha uh, daqui da, da Inglaterra. Tem o porte, tem porte. Mas posse. Eu comprar um fuzil. Consigo. Ah, mas Legal, custa, bom custa saber. Custa uma fortuna. Ah, mas, tipo, eu, eu sou fascinado por arma, então eu mostrava muita arma na, de airsoft nos vídeos. Tenho arma de airsoft até hoje em casa. Mais de uma, inclusive. Ah, eu aparecia muito com bastão de beisebol. Eu era um personagem agressivo. Um tem uma, tem é. muita gente que acha que é assim, porra, o AJ é desse jeito na vida real? Não. Na verdade, sou introvertido, odeio estar em público, odeio muita gente. Ele... Aqui me conhece um pouco mais, a galera que tá mais próxima de mim sabe. Odeio câmera, odeio foto, odeio, tipo, ai, ah, posso tirar uma foto contigo? Isso me mata, velho. Eu não sou famoso, velho. Só sou mais um. Tu quer almoçar comigo é melhor do que você tu querer tirar a minha foto. foto aonde, é, né? que, Não que... faz sentido pra mim. Então, o que que acontece? O Magrela, ele morreu porque eu comecei a trabalhar na Investes. E aí é aquela parada: você nunca sabe onde tem um brasileiro. Me chamaram pra uma reunião. Terceiro andar. Ninguém vai pro terceiro andar. Quem ia pro terceiro andar era pra ser mandado embora. Eu já subi despedindo da galera, né? <laughs> time... Valeu? Foi bom. Enquanto durou, mas vou ser mandado embora agora. Chegou o meu momento. Subi lá. Cara, o cara fez assim, ó. Tá aqui. Maluco, era um negócio assim, ó. Blocão de papel. Aí eu abri. Primeiro era logo do Magrelo. Direto, né? Eu abri logo do Magrelo. Fechei. Eu já sabia o que era. Para que que eu vou ver o resto? Para me estressar? Fechei. O que, que nós podemos fazer? Eu já sabia o que era. Aí o cara, então. Nosso diretor-geral é brasileiro. Eu, tá de sacanagem. Aí ele, não tô. E sem querer, o pessoal da Rolls Royce viu você com arma no YouTube. Ah, papai. Aí eu falei, tá de brincadeira? Ele, não, velho, seu nome é público. Aí, aí ele falou, aprende uma coisa a partir de hoje, J Nome das pessoas são público. Quando digita no Google, aparece. Ainda mais você que. 60 mil inscritos, tem número. Cara, a primeira foto do Google é tu com a arma. A primeira. Não é a segunda, é a primeira. Nossa. É tu com a arma. Aí ele falou: e tu sabe, velho, isso aqui é a cultura inglesa. E ele me explicou, né, velho? E, e eu acho que. Aí tem brasileiro que fala assim, e a liberdade de expressão? Cara, a liberdade de expressão ela é dentro da sua casa, né? Fora da sua casa não é liberdade de expressão. Porque significa que tu pode incomodar outras pessoas. Então, liberdade de expressão, eu acho que é uma coisa muito individual. E ela não. Eu acho que a liberdade de expressão ela é individual, não pública. Quando tu se torna uma pessoa pública, tu tá se dispondo ao julgamento. E eu me dispus ao julgamento. E aconteceu. O cara falou, tá com arma. O diretor da Rolls Royce pediu para te remover do projeto. Cara... Puta, aí o surubim já ficou raso. Vamos lá. Rolls Royce ou carreira? Rolls Royce carreira ou magrelo? Qual que tu toma a decisão? Qualquer um de vocês que estão tá assistindo. Qual é a decisão de vocês? Magrel, 50 dólares por mês? Ou trabalhar com a Rolls Royce? Rolls Royce, irmão. Não tem. Não, não, eu nem pensei, inclusive. E o detalhe, o que eu acho mais interessante. Eu falei, não, não, tranquilo, o que, que a gente pode fazer? A gente pode deletar o canal. eu falei, tranquilo, tem problema não. Aí o cara eu já nem estava gravando mais. Né? Foi uma época que eu já tava gravando, sei lá, um por mês, um a cada dois meses. Aí, não, pode deletar, não tem problema. E aí o mais engraçado foi que o cara falou assim. Perfeito, então. O cara do Google tá te esperando lá embaixo. É, você tá de brincadeira, ele. Não, o nosso time de marketing já já tá com o cara do Google no telefone. Cara, eles, eles acionaram alguém para fazer. Para já ficar de backup, Caraca. tipo. Porque se ele falar não, perfeito, a gente desliga o telefone. Mas se ele falar sim, a gente já tá com o cara no telefone para limpar. E aí eles fizeram um negócio que o Google faz, eu não sabia disso, que chama limpar histórico. Então ele limpa o histórico do seu nome. Hoje, se você digitar Paris Júnior no Google. Tem, tem três ou quatro vídeos ainda que tem o meu rosto que eu não consegui deletar porque eu não sou o provedor do vídeo por exemplo tem um vídeo meu ah, junto com o Érico que produzia lembra que o Érico produzia lembro, lembro. vídeo aí tem um vídeo com ele e tem um vídeo no canal do Juninho que produziu nos Estados Unidos eu lembro desse vídeo É... Nesse, é... É um shopping, né? Onde vocês estavam ali? É, exato. É assim? Aí tem o com o cara da maçã de Nova York, que a gente tava no shopping. E eu acho que é esses os vídeos que a gente não conseguiu deletar. Mas o resto, cara, tu não tá entendendo. O cara do Google só falou assim: confirma. Eu falei, confirma ele, tum! Mano, eu dei refresh. Meu canal não existia, não existia nenhum resultado com o meu nome no, no Google. mais Imagens todas sumiram imediatamente do Google Imagens. Tipo assim, é como se o Magrelo, o personagem, não existisse. Então, cara, mas não te bateu uma bad trip do tipo, porra, minha identidade. Depois foi bateu. Esse, mano. Depois bateu. Quando eu saí da empresa, eu tava mais calmo, porque é aquela, né? Tu pensa, cara, meu primeiro emprego na Inglaterra, salário legal, não tô no subemprego. Só porque eu cheguei em casa eu falei, pô, podia ter. Em vez de deletado, podia ter só privado os vídeos, né? Porque aí eu conseguia reeditar os vídeos. Tirar as armas, ou colocar um borrado, ou tirar só os de política, e deixava os legais, tipo, eu indo no parque, eu mostrando quanto custa compra de mercado, que não tinha arma. Mas com o tempo eu fui me acostumando com a ideia, eu fui entendendo que foi uma fase, foi um negócio de adolescência, que não era tão adolescente, que eu já sou velho, mas foi uma fase ali que eu chamo de adolescência tardia. Fiz, aprendi com aquilo, era quem eu quis ser naquele momento. Mas hoje nem me representa. Eu acho que, inclusive, se estivesse no ar hoje, eu deletaria de qualquer forma, porque não é quem eu sou, entendeu? Eu acho até que ia mostrar um lado meio áspero e ácido que é quem eu sou, mas não a todo momento, entendeu? Eu sou ácido, eu sou áspero, eu sou extremamente irônico nas redes sociais, mas é porque eu gosto de incomodar pessoas, sabe? Mas não é quem eu sou, não é quem me representa. E ainda mais hoje que eu lidero o time. Meu nome já representa algumas outras coisas para quem me acompanha no LinkedIn, sabe? Cara, eu tenho muito contato com, sei lá, 60% do time do Google me conhece no LinkedIn, 60%, 60 do time da Amazon me conhece. Se vaza um vídeo desse, entendeu? Se vaza eu falando palavrão, falando de política, Esse com a minha ali, né? Não ia não ia não ia ser quem eu sou hoje dentro da empresa, porque quem eu sou hoje dentro da casul cara eu sou profissional as pessoas me respeitam sabem quem eu sou eu trabalho relacionado a dinheiro e número a, eu represento dinheiro para a empresa então e se eu não representasse dinheiro para a empresa talvez eu não estaria onde eu estou na carreira entendeu então foi a decisão certa eu acho que eu decidi por carreira hoje eu estou onde eu estou eu nem que não lembro sobre isso acho que é um foi um pedaço da história cara e além disso a questão do, do magrelo em si quão, o quão foi importante quando você também é, decidiu fazer a ruptura. Comunidade brasileira, no more. Sim. Tipo assim, esquece. Agora, uma, é, é, essa vida, a minha vida, é na Inglaterra, de fato. É. Eu acho que foi uma decisão das, das mais difíceis na minha vida, porque eu, eu sabia ganhar dinheiro na comunidade brasileira, como ninguém. Ah, tinha três agências de design e marketing na comunidade brasileira. Eu abri minha agência de design e marketing na comunidade brasileira. Em 35 dias, eu literalmente tinha 90% da comunidade brasileira de empresário dentro da minha agência. Faturava uma fortuna de dinheiro. Ah, literalmente, todos os empresários brasileiros sabiam quem eu era e o trabalho que eu fazia. Ah, o meu trabalho era tão bom, e eu entendo, eu entendo até hoje, né, do que as pessoas, Eu acho que o comportamento humano ele é muito previsível. Eu fiz o Max, por exemplo, do salão, ficar famoso. Ele apareceu na televisão inglesa, apareceu na televisão brasileira, apareceu na, no SBT e na Record. Porque eu, eu sabia o que as pessoas queriam ver na internet. Porque eu fui o magrelo. Eu sei o que as, eu sei as palavras que as pessoas se conectam. Então eu fiz muitas pessoas famosas, eu fiz muitos negócios ganharem dinheiro demais aqui na Inglaterra. A mercado brasileiro, açougue. Eu fiz uma galera ganhar grana. Só porque tem um momento na vida que eu acho que você percebe que a Matheus da Netmore. Aquela... aquela, aquela uma eu live conheci Matheus ele... ganhando. Vendendo um celular vagabundo de 100, 100 Libra. Ele eu mandou... coloquei uma live de 150 mil pessoas, brasileiros na Europa, numa live no Facebook dele. Sabe quem com outra agência de marketing faz isso na Europa? Nenhuma faz isso. Nem com um budget. Nem engraçado. um budget de 100 mil libras investido. Sabe quanta gente investiu? Dois iPhone. 150 mil pessoas no ao vivo. Então, tipo assim, eu sei o que as pessoas querem ver na internet. Hoje, porra, o Matheus tá rico. Tem, tem net, mora em tudo quanto é lugar da Europa. Só porque teve um momento que eu comecei a ver que tava todo mundo rico. E o Matheus sempre me falava isso. Cara, eu acho que eu... o Matheus é um cara que ele me educou muito. Tanto o que é dinheiro. Ele nem sabe disso, mas ele foi um cara que me educou muito. Não só ele. Ele, a DDE Podcast, o Felipe, me educou muito. A... Eu acho que teve pessoas mais próximas de mim que eram empresários que me educaram muito, que era assim: o chefe Júnior Menezes falava isso para mim também. Tu tem o melhor trabalho da comunidade brasileira. Eu fui premiado seis vezes na comunidade brasileira. Você ia atrás da galera ou foi tipo, Não precisava. Inbound, assim, Não precisava. Quando porque o trabalho foi... era bom. Não precisava. Eu usei o Max de, de Case. Hum. Eu fiz o Max ficar famoso depois daquilo ali. Não precisava boca ligar para ninguém, não. Aconteceu. Ia acontecer, porque as pessoas olhavam o Max e falavam: caralho, Max, 100 mil views? Quem tá fazendo? Cara, eu fiz trabalho para consulado brasileiro. O carnaval do, do Brasil que acontece aqui, a minha empresa era a única empresa que tinha câmera dentro do carnaval. E com o Jay, inclusive. O, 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 o gay, eu fiz o Jay se tornar o gay mais famoso da comunidade brasileira. No carnaval. Porque Eu sabia o que as pessoas queriam ver. Eu sabia o que ele tinha que fazer. Maluco, eu falava para ele, sobe naquela moto com aquele cara ali, pelo amor de Deus. Agora. Sobe e, e, e veste aquela pena ali, ó. Começa a gritar. E, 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 e rouba um bombom e sai tá correndo. <laughs> era assim. Porque Eu sabia. Só porque uma frase eu escutava recorrente era. Você faz as pessoas ficarem famosas, você faz as pessoas ganharem dinheiro. Eu estou vendo dono de açougue, que tinha um açougue e tem seis. E você? E eu não ganhava dinheiro. Tipo, parecia que eu estava ganhando muito dinheiro, inclusive até quero deixar um agradecimento. Eu tive um investidor anjo, ninguém nunca soube disso. Minha agência foi aberta com um investidor anjo que é mais conhecido como Boss. Não vou falar o nome dele, mas a gente conhece ele como Boss. É um cara que, nos bastidores, eu acho que é um dos brasileiros que mais tem grana dentro da, da, da Inglaterra. Ninguém conhece, mas é um cara que tem um coração que eu nunca vi nenhum brasileiro na Inglaterra ter. Gentil. É um cara que me pegou como filho. Ele falou, eu cuido de você. Não se preocupe. Tu quer abrir uma agência? embora! Tu quer um computador? Te dou cinco. Tu quer um escritório? Vamos construir um escritório. Ele... ele tudo que eu quis, ele me deu, porque ele acreditava muito no que eu, no que eu acreditava também. E ele meio que entrou nesse barco. Então ele foi um pai para mim até hoje. Eu tenho contato com ele. Eu acho que ele é um cara fantástico. O Ercília é um cara fantástico. Porra. Tem algumas pessoas na comunidade brasileira que muitas poucas pessoas sabem quem são, mas são pessoas multimilionárias e que são pessoas extremamente fantásticas, humildes, pessoas que estão ali para você quando tu precisar. E ele foi uma dessas. Só porque teve um momento que eu, eu sentei com ele e falei, eu acho que não dá mais pra mim. Porque eu trabalho para caralho, velho. Tu, tu me viu na época, eu trabalhava de segunda a segunda. Não tinha sábado, não tinha domingo, não tinha 11 da noite, não tinha meia-noite. Mateus falava pra mim, tem que gravar três da manhã. Vamos gravar três da manhã, irmão. Foda-se, entendeu? Me pagando, que mal tem. Ah, tem que fazer um programa, vamos fazer um programa inteiro: 25 capítulos Netflix, vambora. Só porque no final eu não tava ganhando dinheiro. E foi quando eu comecei a perceber que eu precisava sair dali. Foi ruim sair da comunidade brasileira? Em pouco, sim. Mas foi bom? Foi. Hoje eu tenho uma carreira extremamente sólida, não preciso da comunidade brasileira e teve uma coisa que me deixou muito chateado com a comunidade brasileira, e é por isso que eu não eu não tenho nenhuma relação com a comunidade brasileira hoje. É feio falar isso? É. Mas eu tenho zero relação com a comunidade brasileira hoje, zero os brasileiros que eu conheço e que tem meu número de telefone tem meu número de telefone os que não têm meu número de telefone não vão ter meu número de telefone porque eu escutei de todos os empresários que eu fiz ficar famoso todos foi eu que fiz eles ficar famosos tu vai se arrepender porque você precisa da gente você não é ninguém sem a gente eu escutei essa frase várias vezes você não é ninguém sem a comunidade brasileira você não vai conseguir ser o que você acha que você vai ser você não vai conseguir ganhar o que você acha que você vai ganhar só porque ele estuda andando de Mercedes, ele estuda andando de velar, eles tudo com salão de beleza em jornal. E, e... eu morava num apartamento de um quarto, velho. Com. Com. Por obra sua, né? Por. E aí você vai falar assim. E aí você vai falar assim. E onde estão esses empresários hoje, Ajota? <laughs> Literalmente todos não são mais ninguém. E aí você vai falar, isso é feio de falar? Não é, velho. Se tem uma coisa que eu sei fazer, é colocar as pessoas na mídia e eu sei. O que como se comportar na mídia. Todas as pessoas que eu fiz ficar famoso hoje, tu vê na internet? Nenhum. Uhum. <laughs> Acabou, velho. Não tem. É postzinho padrão na rede social para se manter. Mas não tem, velho. Então, eu percebi que é o seguinte, eu tenho um certo valor e eu preciso me dar esse valor. E a comunidade brasileira não me deu esse valor. Então, eu prefiro arrumar esse valor com a comunidade inglesa, que é uma comunidade hoje que me respeita. Cara, eu tenho mais amigo inglês hoje do que amigo brasileiro. Os caras me respeitam, sabem quem eu sou, sabem o que eu entrego, sabem o nível de profissionalismo que eu levo pras empresas, respeitam o meu trabalho, respeitam o meu nome. E eu acho que isso tem muito mais valor. As pessoas que eu conheço na comunidade brasileira, que eu devo conhecer e que eu devo ter contato, eu tenho. O restante, se foda, entendeu? Cara, e o louco é, é... É você imaginar, você... No seu melhor momento da sua carreira aqui na comunidade brasileira, você percebeu que porque quando você chega nesse level de, de ter contato com os, os empresários mais bem-sucedidos as pessoas né que realmente ganham é, muito <laughs> grana, você começa a ver que o jogo ele é um pouco diferente uhum. do, do do emocional do motivacional você vai conseguir você vai, porque realmente tem essas essas coisas e de novo a gente falou mais cedo aqui muita gente puxa a gente para baixo então você chegou no seu melhor momento para perceber que era o momento de tipo, sair fora. E aí, o que aconteceu com a agência? Hum. Eu fechei a agência, a agência fechou num número extremamente positivo tipo, tinha 60, 80 clientes brasileiros. Ah, do nada, eu mandei um e-mail para todo mundo falando: a agência hoje não existe mais, boa sorte aí. Ah, mas está quebrando contrato, cara. Boa sorte aí com a advocacia, a empresa não existe mais. Ah, inclusive, foi bem besta. Pra te falar bem a verdade, porque eu conheço vários brasileiros que fazem muita coisa errada nesse país e eu deveria ter feito e eu não fiz. Tem muita empresa que pega empréstimo de 100, 150 mil libras e fecha a empresa e declara como falência. Eu não fiz isso. Eu fechei a empresa, acho que de uma forma muito ingênua. Eu simplesmente liguei no Companies House, dei a entrega do fechamento de empresa, fiz o balanço da empresa no 0 a 0 fechei a empresa. Não existia mais. Deletei o website. Morreu. E pronto. E, cara, eu acho que te, te, teve muito brasileiro de empresário que falou para mim: pô, mas mantém do lado. Não tem isso não, vale. Eu sou um cara muito focado. Ou eu foco nisso, ou eu foco na minha carreira. E eu preciso da minha carreira. E hoje, cara, eu ando no carro que eles andavam. Possivelmente ganho mais do que eles ganhavam. Tenho um trabalho mais flexível do que. Uma, literalmente 90% dos empresários aqui que trabalham 24 horas por dia para tomar conta do açougue. Eu trabalho, sei lá, 6 horas por dia. Uh, não trabalho, sabe, domingo, Deus me livre. Não quero saber, entendeu? Minha sexta-feira eu acabo 4 horas da tarde, foda-se. Então, tipo assim, eu acho que eu consegui o que, o que eles falaram que eu não ia conseguir eu tô bem com isso. Então, não é uma coisa que pesa na minha mente, não, sabe? Eu sou super tranquilo com isso. Inclusive, fui no, no Exílio lá, encontrei vários dos empresários que falavam que não ia dar certo. Sou super tranquilo, cara. Cumprimento todo mundo. Como é que tá os negócios? Tá tudo bem? Tá conseguindo postar as coisas? Sou um cara extremamente educado, entendeu? Por mais que a galera ache na internet que eu sou o cara mais porra louca que existe. Mas sou extremamente educado. Vou em evento brasileiro. Quando eu vejo todo mundo, cumprimento todo mundo. Mas é aquela coisa: eu não me vejo na comunidade brasileira. Eu acho que eu não vim pra cá pra comunidade brasileira. E eu acho que eu consigo muito mais valor pelo que as minhas mãos produzem fora da comunidade brasileira. E nessa e nessa época aí, então, quando beleza <coughs> chutou o pau da barraca, você já tinha uma estratégia para já conhecia pessoas. Que que você Já, foi a época que eu conheci a Mimi Hamad. Tá. Foi ela que falou para mim: "Se isola e entra dentro. Mas vai com tudo assim. Eu vou te colocar na melhor agência, mas tu tem que, nossa, manjar muito, porque eu sei que tu não manja. Mas quando eu te colocar lá dentro, finge que tu manja demais. Que tu é o, o melhor profissional que tem dentro da agência. Porque, eu, porque é ali que tu vai conseguir começar a sua carreira. São os maiores clientes da Inglaterra. É o melhor portfólio possível. E foi ali que eu decidi. Cara, eu preciso. E aí o mais engraçado é que é tipo assim: eu trabalhava com a Rolls Royce, Adidas. Aí tinha. Eu recebia DM de brasileiro falando assim: pô, mas eu te pago 500 libras por mês para fazer minha rede social. Rolls Royce, Adidas. Eu vou trabalhar pro açougue brasileiro de 500 libras? Não, mano, não vou. Não. Suave, suave <laughs> demais. não vou, não. Você fez algum, alguma especialização, algum curso? Porque o, a, a sua área começou como. Eu comecei como product designer generalista. O que, que mais? É, o que, que é isso, cara? Eu, eu, eu me confundo. Desenho de produto, tá. website. Eu fazia website. Tá. Fazer website. Generalista total. Fazer website. Website para empresa grande. Só porque na maior parte era website corporativo, não era venda. Então era só website que a gente chama de PLC que são websites para resultados e relatórios. Ah, e era isso. Tipo institucional. É, desenhava o website. E aí eu fui evoluindo para lado de UI design, que UI é user interface, é para quem desenha websites, mas muito bem feitos. Aqueles websites que você entra e fala: Uau! Foi pensado. cá pô, bonito. Só porque beleza nem sempre converte e aí eu comecei a ir para o lado de UX, que é user experience, ou seja, eu preciso converter esse UAU, wow, ele precisa vir com venda, ele precisa vir com resultado. A empresa tá tendo o wow, mas não tá tendo resultado. E hoje eu sou meio que um generalista, o trabalho tanto faz, cara. Eu sou, eu acho que as pessoas elas se pegam demais em título. Eu sou product designer, só porque hoje eu sou lead, eu lidero times, eu sou especialista em montar times de product designers mas se precisar fazer product design tu faz, faço, ué. claro que eu faço. Eu, foi eu que fiz para grandes empresas, é óbvio que eu sei fazer. Mas eu acho que certificado em si você não necessariamente precisa, se você precisa saber fazer. Você tem um portfólio bom para trabalhar com qualquer cliente. Eu fiz certificação de General Assembly, a 9 mil libras. Não recomendo, acho Nossa. que é isso. Acho que é extremamente básico. Eu olhei, olhei para fazer. É lá. extremamente básico, não é tão necessário assim. Eu Acho que existem outras certificações melhores. Uh, hoje, se tu colocar na ponta do lápis, eu acho que eu já gastei mais de 100 mil libras em certificação em treinamento. Uh, eu fiz essa conta, inclusive, no ao vivo, pegando os cursos, pegando os preços. Eu acho que eu já gastei uns 800 mil reais em treinamento. Uh, mas isso aí num, em 10 anos, né? Então, tem que dividir esse número aí, que ainda assim é caro. Aí tem muita gente que vai falar: caralho, eu tenho que gastar isso tudo. Não, e sim, entendeu? Se tu quiser estar no alto level, possivelmente você vai ter que fazer os melhores treinamentos, os melhores livros. Você vai ter que fazer vários treinamentos. Precisa de faculdade? Eu não tenho nenhuma faculdade relacionada a design. E eu lidero o time de pessoas que têm faculdade de design. Precisa? Se tu quiser fazer, é um plus, entendeu? É necessário? Porque aí é que tá a palavra: required ou não required. É required? Não. É um requerimento? Não. Mas se você tiver, te ajuda um pouco mais. É uma coisa que eu me arrependo, tá? Tem muita gente que me pergunta: o que você se arrepende em 10 anos? Não ter feito a porra de uma faculdade de design aqui na Inglaterra. Possivelmente eu estaria ganhando mais do que eu tô ganhando. Não por causa da faculdade. Mas porque a faculdade na Inglaterra teria me gerado contatos que eu não precisaria ter sofrido tanto, entendeu? Mas é aquele arrependimento que, meu amigo, você não controla passado, já foi. Exato. E. E teve aquela certificação também muito foda que você fez, né, cara? Que eu acho que isso é importante. NNG, cara é... pra porra também, 550 livros o dia. Que tem um tiozão lá que é o. O pai da Como usabilidade, é é Jacob Nielsen e o isso Donald aí. Norman. É... Aí é aquela também, por exemplo, igual você falou, pô, tu fez a certificação. Ninguém me pergunta isso em entrevista, velho. Não tive nenhuma entrevista que me perguntaram qual certificação você tem. É muito assim, me mostra seu portfólio, me conta essa história. Eu quero saber o que você fez, eu quero saber. Hoje eu contrato pessoas, né, sou especialista em montar time. Eu montei 12 na empresa que eu tô. É muito mais sobre o que que você sabe fazer? Me mostra, me conta. Eu quero entender essa história sua, eu quero entender esse início, esse meio, esse fim. Eu quero ver como é que você faz, quando, quando você faz, por que você faz. Eu acho que é muito mais importante isso que a certificação. Eu faço muita entrevista que tem gente que chega em mim e fala, eu tenho a certificação em NNG eu, cara, eu tenho as 15. <laughs> Significa absolutamente nada, filho. E lá, não é conhecimento. Aplicar o conhecimento que você aprendeu lá, é um pouco diferente. Então, você fez, me mostra o conhecimento que você, que você aplicou desse treinamento. Poucos aplicam. Então, participar de certificado, velho, papel na gaveta. É, eu também, cara, no, no, eu que trabalho com, com internet, marketing digital, social media e tal, eu nunca pedi nada, velho. Nem onde eu estudei, nem certificação de nada. O que, que você fez? Quais são, e quais foram os resultados que, que, que você gerou? Cara, e qual foi a. Já nesse, nesse novo mundo, nesse novo universo, a, a primeira grande decepção? Que. Foi, eu imagino que tenha sido há pouco antes do Natal mas é, foi de falar eu acho, eu acho que assim o, os piores aprendizados que você tem são culturais a diferença cultural entre o inglês e o brasileiro ela é gritante então o brasileiro que vem para cá e espera que tu vai falar alto no metrô que tu vai escutar um funk no ônibus ou que tu vai receber um seguro desemprego quando tu for mandado embora não muda do Brasil porque tu tá fudido então eu fui mandado embora antes do Natal aí tem uma galera que pergunta mas tu não recebe nada não o contrato é por e-mail campeão fez, tem a data terceiro de... e não sei mais o quê tem a data de início e é isso segunda-feira tu começa <laughs> não tem muito não tem muito auxílio trabalhista ah, não. E, e olha que a Inglaterra é um país de assistência violentíssima né mas assistencialismo pra, assistencialismo mesmo. violento mas para quem trabalha é o que o Lucas, meu amigo, fala. Classe média na Inglaterra é quem sustenta o país. Porque, cara, tu, tu não tem muito isso. Eu acho que a minha maior decepção foi aprender que a Inglaterra é um país assistencialista. Que hoje, por exemplo, eu pago 50% de imposto. Tu vê seu salário, 50% vai embora. É, é criminoso, velho. É criminoso. É a maior, é, é o topo da tabela, né? É, o cri, é criminoso, velho. Ver 50% indo embora do seu salário. Que você trabalha pro inglês estar tá no pub terça-feira da tarde, meio-dia, recebendo 1.500 libras do governo. Que vem do meu salário. E do salário do Vitor. <laughs> então, assim, isso é, isso é o maior choque cultural que eu tive. Quanto mais tu recebe, mais tu vai levar na bunda. Então, eu, eu lembro da época que eu recebia 45 mil e que parecia que era lindo. E é lindo, porque hoje eu recebo três vezes mais e parece que eu recebo 45 mil ainda. <laughs> então, eu acho que isso é a maior decepção, é saber que o inglês ele é ele é justo, mas ele é cru. Ele não se importa com o que você sente. Ele se importa com o que você entrega. Ah, ele não se importa com o que você ganha. Ele não se importa com quem você é. Ele se importa com o seu trabalho e é isso, é muito difícil fazer amizades a longo prazo aqui com ingleses porque eles são muito fechados, não acha que tu vai num churrasco na casa do inglês, tu não vai a, ca a casa deles parece um santuário, tipo tu só vai se tu for muito amigo não adiciona todo mundo na rede social que eles vão bloquear você hoje eu tenho bons amigos ingleses? sim, tenho o Dimitri que é russo, tem a Chloe que é inglesa tem o Moj, que é meu desenvolvedor tenho vários amigos ingleses que têm meu whatsapp, me ligam, ontem minha designer me ligou Saindo do mercado, minha designer me ligou no WhatsApp. Então eu tenho bons amigos ingleses que mantêm contato, sabem meu número, me ligam, a gente conversa. Mas é muito diferente, véio. É muito diferente. Assim, o level de conversa, a proximidade, a falar de coisa muito pessoal. Eu aprendi que salário, tu perguntar salário é praticamente um crime. Os caras quais? Falta chamar a polícia Sério? se tu falar de salário. Tipo, eles odeiam falar de salário, não falam de salário. Não falam de família, não falam de coisas pessoais. A não ser que tu seja muito amigo, por exemplo. Eu sou muito amigo do meu product manager, que é o PATY. Cara, a gente conversa muito sobre salário, coisa pessoal, quanto custa a sua casa, tu tá fazendo a reforma na cozinha. Mas, sei lá, seja contratado uma empresa inglesa e fala quanto custa a sua casa? O cara nunca mais vai falar com você, velho. Nunca mais vai falar com você. Hoje eu sou extremamente pessoal, tipo, eu conheço a Chloe, por exemplo. A Chloe, quando eu conheci ela, tu nunca ia saber que ela é lésbica ou não. Hoje eu conheço a família dela inteira. Conheço a família do Dimitri inteira. Conheço a família do Lucas, que é brasileiro, inteira. Mas é um cara que também se isola da comunidade brasileira. Mas conheço a família toda. Demora um tempo, mas tu cria essa conexão. Mas eu acho que esse é o maior choque é o, é o choque cultural. E é entender que você é só mais um. Você não é diferentão, entendeu? Isso é muito louco, cara. É, tem uma história que a, que a minha namorada. É... Sempre conta, né? Mas, no determinado momento, ela tava, tipo assim, muito mal, saca? É, psicologicamente. E, tipo, ela tinha uma amiga inglesa. E ela tava toda hora ali querendo conversar, querendo fazer alguma coisa. Aí chegou chegou num ponto, cara, é, assim, de boa. A, a, a Joana, que é minha namorada, ela não tava em depressão e tal. Mas aí a menina falou para ela assim, ó, oh, deixa eu te falar. Eu não consigo agora te ajudar nesse nesse, né, com isso, porque eu tô estudando por uma pós-graduação, uma parada que eu tava tava fazendo assim, e simplesmente cortou o contato, mano. É. Assim, sabe? É assim. Como, cara? É assim. Mas é, eu acho que esse choque, eu acho que é. Co... é. hoje eu acostumei. Por exemplo, a Chloe me manda áudio. Eu ensinei ela. Tu tem que ensinar inglês, né? Porque eles usam SMS, eles não usam WhatsApp. Aí eu ensinei ela a usar o WhatsApp. E é assim, até a diferença de educação é engraçada, que quando ela vai me mandar áudio, ela vai mandar assim. Ela manda assim, AJ, VN. VN é Voice Note. Ou seja, ela me manda avisando que vai gravar um áudio. Ela não só manda, aí, qual é, rapaziada, tranquilão? Segura o meme. Não é assim, entendeu? É tipo assim, AJ, VN. Aí ela manda o um áudio. Aí é sempre um áudiozinho assim, de dois minutos. Porque ela já quer falar tudo, ela não quer mandar qual é... Tamo junto. Agora eu vou te explicar o que é. Perfeito. Entendeu? Não, é tipo, ela já manda os dois minutos a ela. Ah, escuta quando você puder. Aí tu escuta. Aí normalmente eu respondo em texto, que eu sei que eles não escutam áudio. Aí eu respondo em texto. Ela me manda áudio porque ela sabe que eu escuto, mas eles não escutam áudio. Aí eu mando em texto. Mas meio é que você vai aprendendo. Cara, quando eu entrei na Casu por exemplo, eu era o terceiro designer lá. Cara, eu sou amigo de todos eles num level assim de poder fazer piada irônica é muito complicado com o inglês de poder fazer piada fora de hora que é muito complicado eu já fiz umas inclusive não façam tu vai tomar esculacho ah mas por exemplo tem o Pete o Pete Hudson é um dos principal designers da empresa ele é um level acima de mim cara eu e ele é só piada irônica e ácida um com o outro toda vez que ele me encontra na empresa ele fala tu trabalha aqui ainda não não se preocupe vou mandar um e-mail para RH para te mandar embora porque já passou da hora né DJ eu já cansei do seu rosto, não dá mais. Tem o seu rosto no comercial da televisão da entrada, tu já viu? Aí eu não vi. Aí ele, pois é, não dá mais. <laughs> então, tipo, rola essa brincadeira. Toda vez que eu vejo ele também, eu falo: seu produto tá funcionando ou vai demorar mais uns três, três anos pra funcionar? Porque tem três anos que eu tô aqui. E eu ainda não vi nada funcionar em operations. Eu preciso esperar mais uns três, né? Eu entendo, Pete, tu é um, um cara mais devagar. Mas é normal, <laughs> é normal. É, assim, a gente não pode discriminar também pessoas um pouco mais lentas. Aí ele começa a rir ele: Ah, só porque tu é rápido? Aí eu: Você é, sabe que aqui trabalha, né, irmão? <laughs> aqui trabalha, né, Mas sempre rola esse. Eu acho que depende, entendeu? A Chloe, por exemplo. Cara, minha amizade com ela é, é absurda. Tipo, eu converso com ela todo dia eu sei o cachorro dela ela conhece meu cachorro a gente manda foto um pro outro do cachorro e é extremamente normal mas é difícil você chegar nesse nível de amizade não é simples não é rápido não é assim exemplo meu melhor amigo era o blaine lá na inveja a gay o marido dele trabalhava no circo solé conheci o marido dele um cara extremamente educado e poste, assim elegante a... foi o blaine que me ensinou a vestir foi ele que falou pra mim: Tu quer aprender a vestir? Te ensino. Vamos ali. Maluco, fiquei de cueca na frente dele e falei: me veste, pai. <laughs> que eu ando igual o super-herói da DC. Eu andava com a camiseta da DC, eu era maluco, velho. Cueca da DC, ele, não, não, tá tudo errado, aí, <laughs> ele Vamos, vamos aprender a, a vestir. E foi ele que me ensinou a me vestir, foi ele que me ensinou a me comportar. Hoje eu não tenho contato com ele. Por quê? Nossas vidas se distanciaram. Aí você falar, pô, isso é triste, jota É. E não é porque é a vida deles, entendeu? Ele não quer que tu vá na casa dele, não, entendeu? Eu já fui em casa de inglês, já, diversas vezes. Mas de pessoas extremamente mais próximas de mim, entendeu? Mais longínquas assim, são amizades muito distantes. Eu tenho muita amizade com o pessoal do meu prédio, por causa do cachorro. Mas é aquela amizade assim. E aí, tranquilo? Como é que tá o trabalho? Top, né? Oh, o clima, fala do clima. Ah, né? tu viu o patinete que eu comprei? Oh, Top, isso. né? Aí o cara, e o carro, eu? Oh, tá bem, tá bem. Aí o cara, pô, tu estacionou perto do outro carro lá esses dias, eu achei que o cara ia bater, perfeito. E o cachorro? Tá bem. E o filho? Tá bem. Abraço, até a próxima. E é isso. <laughs> é, é, é engraçado mesmo, cara. Mas é extremamente necessário. Uma, acho que mais um elo da corrente aí que a gente tá falando de, é, de carreira, né? Pra entrar no, no, no mercado de trabalho, qualificado, inglês. Outra coisa é se jogar assim de forma... Total na, na, na cultura. Ah, não, velho. Se você pra ter for, essas imperfeições... se for. Eu falo isso pra minha esposa às vezes. Eu acho que hoje eu respeito. Eu respeito todas as culturas do mundo. Eu aprendi a respeitar o indiano. Eu aprendi a respeitar o italiano. Eu aprendi a respeitar todas as pessoas, velho. Cada um tem sua individualidade. Cada um pensa de forma diferente. Ah, na minha empresa, às vezes, rola discussão de política, né? O inglês, ele é muito fervoroso, igual o brasileiro. Eles não entram na porrada igual o brasileiro, que eu acho uma completa ignorância, mas eles são bem fervorosos quanto à política, né? E quanto ao que eles se alimentam. Por exemplo, eu tomo muita Coca-Cola. Eles odeiam isso. Eu como muito carne. Eles odeiam isso. Mas eles respeitam quem eu sou, como individual. E eu acho que esse é o maior aprendizado que eu tive com eles, entendeu? Tipo, cara, cada um de nós aqui é uma pessoa. Tu quer comer falafel? Não. Eu quero comer macarrão na hora do almoço. Tá bom, Jota, a gente vai na macarronada. E eu acho que tem muitas brasileiros que estão aqui há 12 anos. Eu conheço um cara que eu sempre uso de exemplo. Ele tá aqui há 12 anos. Mesmo tempo que eu. Ele tava junto comigo na van. Ele tá na van até hoje. E ele sempre fala para mim, é, mas pelo menos eu tenho um churrasco fim de semana e você não. Real, eu não tenho churrasco fim de semana. Não vou na casa de brasileiro. Mas eu acho que eu tenho um conhecimento que talvez poucas pessoas têm, que é assim, qual é a cultura do inglês? O que, que é fish and chips para o inglês? O que, que é uma comida italiana para o inglês? Porque eles entram na briga. Se tu falar que o carluccios é bom, meu amigo, tu esquece. <laughs> Três horas de sermão. Ah, o que, que é Tories, por exemplo? Poucos brasileiros sabem o que, que é Torres? Meme inglês. Eu adoro os memes ingleses. Eu acho fantástico. Igual o Boris foi mandado embora. Mano, ontem... Meu amigo, a minha timeline era só meme em inglês e eu chorava de dar na, risada. Na frente de job centers do é, não, e aí tu vem, tu vê brasileiro falando assim: "Ai, ah, não entendi esse meme aí, eu. Porra, tu tá perdendo uma experiência que talvez seja excepcional e tu tá fora dessa. Tu tá entendendo o meme do sertanejo, que eu hoje já não entendo." <laughs> aí já vai falar: "Isso é ser pau no cu, porque tu esqueceu suas raízes." Não, amo o Brasil, inclusive tô planejando voltar pro Brasil. Tem um número na minha cabeça que eu consigo viver no Brasil tipo Talis Gomes, milionário. Ah, eu amo o Brasil. Eu acho o Brasil fantástico um lugar fantástico extremamente não seguro. Parece a faixa de Gaza. <laughs> ah, e tem gente que fica puto quando eu falo isso, mas é só tô olhar número, números. O Brasil mata mais do que a faixa de Gaza, literalmente. Ah, mas eu amo meu país. Eu amo meu país, eu acho fantástico. Eu acho que o Brasil é lindo. Mas, cara, Tu já teve a experiência de ir na Itália e tentar falar italiano? Ir na padaria e tentar pedir 100 gramas, 100 gramas de, de salame? <laughs> Cara, eu acho, que isso é, eu acho que isso são experiências assim que. que não se paga, sabe? Ir num restaurante no meio da rua na França e comer a pior comida que tu já comeu? Muito obrigado pelo meu irmão desgraçado que me enfiou numa pizzaria, filha da puta, que era horrível a pizza, que chegou uma pizza napolitana e eu pensei: napolitana em Londres é top. Veio base e ketchup na pizza. O que é isso aqui? que tá acontecendo? <laughs> e olhe lá a massa. Eu acho que são experiências que tu não tem. Tipo, tu ir num restaurante inglês mesmo e comer comida de filha da puta. Que a comida deles é desgraçada. Eu acho que tu precisa disso. Eu acho que é necessário. Eu acho que as pessoas precisam ter essa, esse contato com cultura. Eu fui nos Estados Unidos. Eu não volto. Ah, mas eu fui nos Estados Unidos. Cara. A cultura dos Estados Unidos médio ele é da cultura do inglês de 12 anos de idade. É ridículo. Tipo, o americano médio ele acha que o globo é envolvido pelos Estados Unidos. Aí você fala, mas é bom conhecer isso? É. Porque aí tu para de ser aquele brasileiro que olha para os Estados Unidos achando que eles são a última bolacha do pacote. E eles não são. Se tu for para qualquer lugar da Ásia, é, ele tá, parece que os Estados Unidos está em 1980. Pararam, eles não sabem o que são tecnologia. Vai na Ásia pra tu ver. Entendeu? É loucura. Vai na, na Itália, nos lugares mais top. Tu vê, maluco, tudo é controlado por computador. Vai aqui em Londres, nos, nos hotéis mais legais. É, é computador, filhão. Tudo, tudo, tudo. Estados Unidos, o banco, tu me emite cheque. Então, para. Já tá errado. <laughs> então, eu acho que cultura é, é importante você fazer essa, essa imersão. Vai no lugar? fica só no McDonald's, não, velho. Vai num restaurante legal, vai no Fish and Chips. Inclusive, recomendo. Pops... Ah, lá do lado do meu trabalho, inclusive, lá na Invest Vai no Pops ah, ah, Eu já fui lá Pops é foda pra caralho Pops, ah, como é que é o nome daquele shopping lá do lado? Puta que pariu Spitafields? Spitafields. Pops e Spitafields Melhor fish and chips que tem na Inglaterra Como é que tu descobriu, j Com inglês, caralho Onde é que tem os melhores drinks? Também com inglês Tu vai descobrir que é o pior pub Que tu falaria assim, não entro esse é o melhor que tem o drink. Lá do lado da Invest, por exemplo, tinha um pub numa rua fechada. Só tinha gordo inglês bêbado na porta. Que atendimento, pai! <laughs> não, mas tu não tá entendendo. Tu entrava lá dentro, carpete vermelho macio, e a mulher já virava. Cervejinha? Cerve... Não, mas eu vou fazer aquela. Mano, tu se sente em casa, entendeu? Manda uma chips também pra gente. Um amendoinzinho. Manda um amendoinzinho. Não tem nada no balcão. Parece que eles vão falir a qualquer minuto. Melhor pub do mundo. Vai te servir bem, vai te servir uma comida legal, um, um sanduíche legal. Mas tem a galera que vem para cá e é, vive no Westfield. Eu vou caindo só no restaurante brasileiro. É, não, não dá. Engraçado que no, no. Agora, toda vez que eu vou ali no. Porque eu trabalho a estação de Liverpool Street. Tipo, andou ali 5 metros, tô no, no, no escritório. Sim. Então eu tô no Spitafios ali toda, toda, toda vez, cara. E eu lembro. Hoje, já, hoje não tem mais aquela hamburgueria que a gente almoçou, não sei se você lembra. Nossa. É, é, gourmet, Burger Kitchen, né? Ah. Não tem mais, fechou. É, Mas lá é cheio daquelas banquinhas de feirinha de comida e tal. Maioria, comida tailandesa, a, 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 violentíssimo a Tem um outro, um, um outro. Eu sempre como um, um, uns wraps lá, tem uns turcos, tem umas paradas bem massas lá. Mas beleza, deixa eu dar só uma moral aqui pro, pro chat rapidão. O Vitor tá, comentou aqui, é doidado. Eu aprendi a falar o nome dele: Vitor Hollenberger. É? Mesmo assim, não tá o, o correto. Esses ele... nomes alemão desgraçados. Cara, eu perguntei pro. Faz ele... um rebranding também, coloca só Vi. Pronto, tá bom. Eu, eu, eu perguntei <laughs> pro, pro, pro Grégio. cara, antes do, do Vitor vir aqui, ele já tinha ido no, outro, no, no nosso outro podcast. Eu falei, mano, mas como é que eu falo? É, pronuncio o sobrenome dele mesmo? Aí ele, Honor. Que? Isso o Greg falando, Honor. Não, mano. Acho que não é isso, não. E aí, o cara é brother dele também. Aí no dia que o Vitor veio aqui, ele, não. Verge. Ainda não tá certo, mas muito diferente do que o Jeff me ensinou. Então. Então ele falou aqui, ó. Conheci o, o AJ na época dos panfletos, ainda era o Magrelo. É, falou do, Fiz panfleto do, car wash do, desse vagabundo O Rafael Arcanjo comentou aqui ó, Precisa ter faculdade para conseguir trabalhar Com design em Londres? Não precisa, cara, mas não vem Ilegal também, entendeu? Quer vir para Londres Quer trabalhar com design Isso é uma coisa que às vezes me incomoda com as pessoas As pessoas acham que é tipo assim, vou trabalhar com design Em Londres porque o AJ falou que é mais tranquilo Ganha bem vou Explicar para você, no Brasil tu compete com 3% Por quê? 3% do Brasil Fala inglês então, essa é a competição que você tem hoje no Brasil. Se tu estudar um pouquinho, tu tá nos 3% do Brasil. Cara, se tu estudar um pouquinho, você tá nos 3% do Brasil. Se, tu se, for, se você for os 3% do Brasil, tu é o 97% da Inglaterra. Tu é o cara do pub da terça-feira, às 11 horas da, da, da manhã. Cara, para tu ser os 3% da Inglaterra, irmão, tu tem que estudar pra caralho, papai. Tu tem que saber porra, pá. Nossa, eu vejo aluno meu às vezes falando assim: "Ah, mas e essa matéria que tu sabe?" "Sei." "E essa matéria tu sabe?" "Sei." "E essa matéria tu sabe?" "Sei." "Ah, mas pra quê?" É, "Pra mim não ficar desempregado?" <laughs> tu tem que ler todo dia, velho. Cara, eu eu tenho acho que uns 100 livros lá em casa físicos, uns 200 no meu Kindle. Cara, tu tem que estar em cima da parada, assim, num level agressivo demais. Porque aqui todo mundo é agressivo. Então, quer trabalhar em Londres, na Espanha, Portugal, que eu vejo muito cara já falando assim. Então, vou para Portugal que eu não preciso de inglês. Esquece, nem pega o avião. Precisa, filho. Na hora que tu desembarcar, tu vai precisar de inglês. Esquece. <laughs> Essa confusão de vocês que o Portugal só fala português, vocês estão fudido. É inglês, filho. Você tá achando que você vai trabalhar em empresa portuguesa que só fala português? Esquece. Esquece, papai. Esquece. Não tem empresa portuguesa que só vai falar português. Esquece. Então, você tem que falar inglês bem. Você ah, tem que saber escrever. Você tem que entender um pouquinho da cultura. Então já pesquisa a cultura antes. Você tem que saber fazer mais do que 100% da população brasileira faz. Fato. Você ah, tem que ser bom. No que você faz, muito, entendeu? Então, aí você vai falar, mas não é assim, o AJ tá mentindo. É só tu ver a quantidade de brasileiro que tá em level de liderança hoje na Inglaterra: mil? Versus 150 mil em inglês? <laughs> tipo, é muito pouco, é. velho. Se tu olhar os brasileiros mesmo assim, cargo de diretor e lead, é muito pouco, velho, é muito pouco. Por quê? Porque tem que saber pra caralho, velho, tu então, tem que ser um monstro. Então, Kevin, estuda, filho. Centenas de vezes. Tá aí, Rafael, aula. Aí o, o Vitor comentou, a gente falando de inglês, né? Ele comentou também que sotaque não que como dá não. Por mais que você fale inglês perfeitamente, assim como os indianos que nascem aqui têm tem sotaque. Mas indiano esquece, né, mano? Nem se eles se esforçarem pra ter o Mas sotaque. Mas italiano também, é... velho. Italiano nasce aqui e tem um sotaque italiano. Indiano tem um sotaque. Eu sou. É, a minha esposa <laughs> sabe que eu até imito indiano, que eu, eu acho fantástico o sotaque deles, entendeu? Lembra eu a coca Cola Play? Eu acho fantástico. Aí tem gente que fala assim. Não, mas tem que ter o sotaque inglês. Esquece, mano. Tu não vai ter. Tu vai ter que morrer e nascer de novo. Eu, a, a filha do Lucas, por exemplo. Ela veio para cá, eu acho que ela tinha seis anos, sete anos. Pô, o sotaque dela, maluca. é lindo. É sotaque de criança inglesa. Mas é porque ela era criança, entendeu? Aí dá tempo. De, de tu, assim, cara. De, de tá tu legal. pegar. Pois é, aí tu pega. Por quê? Tá na escola... Só tem amigo inglês, entendeu? Não tá andando com os caras com, com a faca na cintura, não, né? Sim. Olha aí, tem que sair. Ó. Inglês, não mano. Tá ad... Não mas a minha escola tem. É, inglês, adolescente inglês aqui é foda, quer velho. Quer ser gangster. É, é todos os adolescentes desse. aqui querem ser gangster. Então, tipo, tem que colocar em escola boa, porque a escola boa educa muito, velho. E aqui na escola, velho, se tu perguntar. Mano, uma coisa que eu fico muito surpreso, inclusive até pode confirmar aqui, ó. Se tu conversar com uma criança de 12 anos aqui. E uma criança de 12 anos no Brasil, a criança de 12 anos aqui tá pronta pra ser presidente. Concordo plenamente, Maluco véio. sabe tudo, velho. Tu conversa, tu fica assim, eu sou um idiota. <laughs> tu, tu conversa com criança aqui, tu fala, eu sou o cara mais burro que tem. Porque, os... mano, é muito inteligente. Criança de 12 anos no Brasil, eu tava comendo terra. <laughs> eu tava brincando de pique-esconde descalço. Batendo na cabeça na parede. Mano, ou tu escuta a criança... A Chloe tem uma prima, 6 anos de idade. Quatro línguas. A, a, o pessoal da Inoar Eu conheço eles, o diretor da Inoar Que traz os Inoar pra cá, né Ela tem um filho, inclusive ele participou da minha live Eu tava lá esperando o um açougue e ele participou da minha live Seis línguas, incluindo mandarim Tá? tá? Ó, Doze ó, anos de idade Seis línguas, incluindo mandarim E aí, obviamente por respeito Que eu já tenho uma cultura um pouco mais inglesa Virei a câmera, porque você não pode filmar arroz de criança aqui Aí eu falei pra ela Ele pode participar? Ela falou pode Virei a câmera Pra tu ter uma ideia que as crianças aqui não fazem ideia o que é a internet, velho. Eles não usam internet igual a gente usa, tipo de Instagram, ficar fazendo live e tudo. Eles usam Snapchat, esses vagabundos, não é. do Snapchat. Aí ele aí ele ficou ele não sabia o que era um ao vivo. Aí ele ficou super curioso. Aí a mãe, aí eu falei assim, mas ele tu tá privando o menino da internet a ela. Eu prefiro. Ela falou, na live, velho. Aí ela, eu prefiro. Porque eu prefiro que ele esteja com um livro na mão, com um Lego na mão. Do que com a porra do Instagram rodando sem saber o que tá acontecendo. Porque ele vai ter ansiedade, ele vai ter problema mental com 11 anos de idade. Eu prefiro que ele faça tênis, escola de língua, vá bater um basquete, vai fazer alguma coisa, pelo amor de Deus. Mas não me entra na internet. Aí ela falou que eles têm um horário de acessar e sair da internet. Eles têm um horário de assistir televisão. Cara, eu acho isso fantástico, velho. Eu acho isso incrível. E aí, por exemplo, é, lá no meu prédio é cheio de criança, né? Tem uma escola. Eu moro num condomínio fechado, tu viu? É um condomínio de vagabundo. Aí tem escola no meu condomínio. Cara, tu conversa com as crianças de seis anos. Seis anos. Elas sabem o que é um dog. Elas pedem, por favor, eu posso uh, pet é o seu dog? Aí você fica, cara, seis anos de idade a criança no Rio de Janeiro tá soltando foguete. <laughs> Tô falando sério, tá dando tiro pra cima. Com seis anos de idade. <laughs> Ou se não tá fumando. Entendeu? Com seis anos de idade. Aqui as crianças estão assim: excuse me, é, eu posso pet o seu. E não é educação que tu fica assim, mano, que Não precisa. E é natural, né? <laughs> não não é aquele negócio que a pessoa tá falando, Não, é, a pessoa não. já fala assim. Já... Cara, eu tenho uma criança lá no prédio que eu conheço mais por causa da, da, da menina, por causa do cachorro. A gente foi no, no café lá, aí a criança. Aí ah, eu queria tanto comer um donut, mas o meu daddy não, não vai deixar. É muito açúcar. Aí eu, que isso, irmão? Come o donut de chocolate. Eu vou ser um péssimo pai, porque eu já tava assim: come o donut de chocolate, qual o problema? Aí ele, não. Aí eu comprei, né? Comprei o donut de chocolate, porque eu achei que eu ia ser um tio que, né, gera má influência. Aí eu falei: não, pode comer o donut. Aí ele, não, vou perguntar pro meu pai. Aí ele foi lá no pai dele, aí ele, Dad. Ah, o AJ comprou um donut de chocolate, eu posso comer um cesto do donut de chocolate? Uma mordiscada. Aí ele, pode, mas você não vai tomar Coca-Cola à noite. Eu falei, cara, fantástico, é isso. Tá errada a nossa educação. <laughs> a gente foi um no Tá errado, velho. <laughs> Nem conversava com o pai, com a mãe. E aí tem muito brasileiro que também, isso é cultura, tem muito brasileiro que não vai entender isso, vai falar assim, as crianças não são assim. São, velho obviamente se não desviar pro mau caminho e for pra porra do snapchat e tá shanking um com o outro aqui dando facada no outro, entendeu, que acha que é gangster lambirando no pescoço, é. gente, eu falo pra ele cara, pelo amor de Deus, João <laughs> mas não, a, é, ele é menino bom mas, mas a adolescência aqui se envolve tá ali, com as mano. coisas erradas mas, cara, assim tem boas escolas aqui tem boas escolas que seu filho vai aprender assim, absurdo, os caras e as crianças fazendo passeio em museu para com isso. Aí eles param em frente ao museu. O meu irmão falou isso pra mim, a gente tava na Itália, cultura de novo, a gente tava na Itália, aí a gente tava dentro do museu. Tinha duas crianças com um guia privado. Aí o guia fazia assim, essa a, a, a apresentação é de Dante Dallieri, foi feita em 1958, com a pintura em base de óleo e ela representa, e eu parei e fiquei assim, ó, tá errado. Não, tá errado, tá errado. Que essas crianças têm 11 anos de idade, eles vão ser presidente do planeta. Isso aí é a nova testa Tá errado, tá errado, entendeu? Tá errado. Porque uma criança de 11 anos no Brasil não tá jogando bola na rua tirando o dedo do pé. Tá errado. Que esse menino sabe quem é Dante Alighieri. Tá errado, não pode. <laughs> e aí meu, aí, meu irmão falou uma frase pra mim que, eu, que não ficou na minha cabeça. A cultura de fora do Brasil é para fazer com que as pessoas sejam o top. É, assim, é uma disputa interna na escola de quem vai ser o melhor. Não é assim, tu tem que ser o médio pra passar na escola. Tem também, o pessoal que anda com a faca na cintura. <laughs> Mas o normal é que exista uma, uma disputa entre eles de quem tem o melhor GPA, de quem tem a melhor nota, de quem vai entrar na melhor faculdade. E, e é incrível sentir isso dessas crianças. E no Brasil não tem esse feeling, velho. É tipo assim: eu vou tirar sete porque sete passa. Mas e porque, eu era assim. É, uma, uma coisa que eu também. É, a gente sente muita diferença quando a gente começa a conhecer é, os ingleses. É que, cara. É o que você falou. Foda-se quando você ganha. É importante. É, você é valorizado é, por quanto você tem. Mas como que você ganhou essa grana aí? Então a cultura e o conhecimento é mais valorizado. As crianças aqui não falam sobre dinheiro, essa, já é, essa já é a diferença. Eles não falam sobre ficar rico, eles não falam sobre ser multimilionário. A cultura é um pouco diferente. Aí tem gente que vai falar assim: "Não, mas é porque eles já nascem em berço de ouro". Pelo contrário, que as escolas públicas tem gente que é filho de dono de indústria, que ganha milhão e tem gente que não tem dinheiro para pagar o transporte. É assim, entendeu? Eu trabalho, por exemplo, com gente que anda de motorista de Range Rover. Ao mesmo tempo, eu não tenho dinheiro para comprar um Hand Rover. Então, esses extremos aqueles existem, mas eles são meio que transparentes, porque tu consegue é. ir no mesmo restaurante com um milionário, tu consegue fazer as mesmas coisas. E aí as crianças elas também não se comportam assim, porque elas aprendem. E eu trabalhei para o CEO da British Petroleum, como jardineiro. O filho dele é profissional do PGA de golfe. Nossa, mano. Ele joga profissionalmente golfe com 16 anos de idade. Eu nunca vi uma criança mais educada do que o moleque. Eu não sei jogar golfe. Aí eu morava lá, né? Eu morava na casa... Rico, filho. Eles constroem uma casa para quem trabalha no, no negócio. Aí um dia ele bateu lá na minha porta, 16 anos. Aí ele, EJ, eu tava pensando em jogar golfe. Uh, e eu queria te levar. para você... Você já jogou? Você eu, não. Aí ele, é, meu pai falou para mim te convidar e eu queria levar você para jogar um golfe hoje. Vamos? Eu falei, vamos. Aí ele, você dirige o carrinho de golfe porque eu não posso dirigir. <laughs> Eu não tenho idade ainda. Eu falei, tu, a sua casa é dentro do campo de golfe. A polícia não vai te parar. Aí ele, tu pode... Eu já vi tu dirigindo o Bentley do seu pai aqui. Aí ele, não, mas eu dirijo quando ele está no carro. Como ele não está, eu prefiro que você dirija. Aí a gente foi, me ensinou a jogar golfe. Jogamos durante umas três horas. Obviamente, ele profissionalmente, eu, foda na tacada de qualquer maneira. Ele me ensinou tudo, velho. Uma pessoa extremamente educada. O pai dele, um gentleman, eu nunca vi igual. É assim, absurdo. Então, eu não sei. A diferença cultural é muito gritante, velho. É muito gritante. E o americano já é outra coisa, né? 11 anos de idade, eles estão tudo com a pistola na cintura. Fuzil, mini use é. Fuzil, que, Fuzil? Que, não, lá, mas é. Que, eu que eu aquela... também não acho errado, mas é a opinião que eu, eu não tomate. posso dar, porque senão o inglês fica meio nervoso. Cara, ó, enquanto você responde o, o Thiago Oliveira e o Kevin, eu vou pedir uma licença de 30 segundos, cara, porque eu tomei duas garrafas de água antes de você. então tu vai, depois eu, Mais eu vou. Mais uma. Aquela cerveja ali, cara. Tipo, eu tô passando mal. Então cara. vai, eu que que depois pedido. eu vou. Vem pro Rio de Janeiro. Eu, curiosidade, eu acho que ninguém sabia disso. Eu já morei no Rio de Janeiro por seis meses, que eu fui expulso do Colégio Visão, no Brasil, porque eu era uma criança dessas, dos, dos inglês que não faz porra nenhuma. <laughs> Marginal, completo. Eu fui expulso do Colégio Visão porque eu pulava o muro pra jogar Counter-Strike. E eu morei no Rio de Janeiro com a minha avó, na Tijuca. Então eu conheço a Barra da Tijuca toda ali, ó, Praça sans Penha. Ah, inclusive o Camelódromo da, da Praça Sans Penha foi o que alimentou os meus vícios de PlayStation ah, na época que eu só comprava jogo e controle lá, controle que só funcionava durante sete dias e parava porque Praça Sans Penha. <laughs> Vivia no shopping inclusive da Sans Penha, perfeito shopping. Só marginal também andando de camiseta regata, eu nunca vi isso. <risos> ah, <risos> mas <risos> é, já morei no Rio de Janeiro. Vem quanto para o Brasil. Então, outra curiosidade, eu fiquei. Eu moro, eu moro há 10 anos aqui, eu fiquei 10 anos sem ir no Brasil. E tem a galera que fala assim: ah, pô, criminoso. Não, eu, porque não tem muita coisa que eu não consiga comprar do Brasil aqui. Quer piqui? Tem aqui. Quer farofa? Tem aqui. Quer picanha? Tem aqui. Mais barata do que no Brasil, inclusive. Não quero deixar isso, claro, mas nós paga muito mais barato do que vocês pagam na picanha, que é cortada aí, inclusive. Então, pago mais barato na picanha aqui. Ah, não, mas eu duvido ter açaí. Brother, aqui tem até o açaí berry. Que te, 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 você não tá entendendo. Tem franquia aqui. Então, eu duvido ter... Não duvida, não. Tem. Coxinha. Tem. É só, inclusive, na Betts Gourmet. Não sei se patrocina esse programa. Mas, Betts, tinha que patrocinar. Que é a melhor coxinha que tem na Inglaterra. Coxinha, salgadinho, roladinho de salsicha. Violência. Quero ir no açougue, AJ. Tem açougue? Filho, tem açougue pra tu chegar gritando em português. Qual é Porra, Marcelão. Vê 3 quilos pra gente. Linguiça toscana é daquela. Tem tempero? Tem tempero. Mas qual o level do tempero? <laughs> tem tudo que tem no Brasil, tem aqui. E mais barato, que é o que me assusta sempre. Farofa no Brasil. Farofinha preparada daquela de churrasco. Tu paga quanto no Brasil? 29 conto. Eu pago uma libra. <laughs> então, tudo é mais barato aqui, velho. Tem Tramontina aí? Tem também. Então, tem tudo aqui. Eu fui pro Brasil depois de 10 anos. Porque eu precisava ver minha família e resolver documento. Só por isso. Porque eu tenho três empresas no Brasil. Voltaria para o Brasil? Sim. Vai voltar a visitar o Brasil quando? Não sei. Tem alguns planos aí de ir no Brasil fazer workshop de design e tal. Fazer umas coisas gratuitas no Brasil. Mas não é assim minha intenção ficar indo para o Brasil igual a galera vai. Mas eu gosto do Brasil. acho o Brasil excepcional. Mas não é um plano assim muito físico. Tu vai muito pro Brasil? Cara, eu fui. Tem três meses. Mas tu, por exemplo, por ano? Tu, tu vai todo ano? Não. Fazia, é. fazia, fazia um, uns dois anos e meio que eu não ia. Cara. É, ó, tem uma galera. Cara, eu conheço, eu conheço um brasileiro que vai, tipo, de seis em seis meses loucura. Mas eu conheço um outro. Inclusive, não falarei nomes aqui, porque ele é muito rico para um caralho. Ele trabalha com segurança de informação. A casa dele é a casa mais linda que eu já vi aqui. 1,3 milhão. Ah. Ele tem 22 anos que mora aqui, ele ficou 19 anos sem ir no Brasil. Que isso, cara? Eu fiquei 10. Ele bateu o meu recorde, 19 sem ir no Brasil. Pra tu ter uma ideia, a esposa dele é brasileira, mas os filhos são daqui, né? Então ele fala, ele fala mais inglês do que português. Cara, se você vê ele conversando português, é assim, é absurdo, é Nazaré conversando. <laughs> É loucura, velho. E aí você fala assim: ah, mas é porque eu tenho um amigo que ficou aí seis meses e já confunde as palavras. Não, esse seu amigo tu vai pegar na cadeira de escola de metal, não é a de plástico, porque agora a gente tá na época do mimimi, a de metal, e tu vai vir correndo e acertar <laughs> nas costas desse <laughs> filho da puta. Seis meses aqui ninguém pega sotaque de do nada, tu vai falar português igual eu falo, igual um da roça, porque não pega. Obviamente, algumas palavras em português eu já esqueci, não porque eu sou pau no cu, porque 14 horas do meu dia. É inglês. Meu, tudo que eu vivo é inglês. Eu não assisto televisão brasileira. Ah, até, por exemplo, programa brasileiro eu assisto em inglês. Porque tem. Por exemplo, tem muita. Eu tô agora viciado em 90 dias antes de casar. Eu sou filho. noveleiro. Eu sou <laughs> mimimi total. Ah, eu assisto em inglês. Tudo eu assisto em inglês, velho. Então, tipo, eu não tenho contato com a língua portuguesa a não ser com amigos e com minha esposa. Só. Meus amigos são tudo em inglês. Olha ó, ó, o áudio da Chloe desses dias. Então, tipo, se tu olhar meu WhatsApp aqui, ó. Eu falei português com essa peste aqui, hoje, né? O senhor Otávio. <laughs> Aí, Lauren, que cuida do meu cachorro, ó. Inglês. Aqui, ó. Falei, tô I'm here. Aí ela, gets well with cats. By the way, eu não sabia que o meu cachorro dava bem com o um gato. Aparentemente, se dá bem com o um gato. Uh, Sam, a gente fala em inglês. Aí tem minha mãe, metade em inglês, metade em português. Ah, mas é sua mãe. Qual o problema? Metade em inglês, metade em português. Designers na Europa, a gente fala português. Aí tem Economic Climate. Eu tenho <laughs> uns inglês aqui que eles. É os inglês do mimimi, filho. Tipo o brasileiro que briga de política. É nós aqui nesse, nesse canal. Tudo em inglês. Aí tem aqui: uh, Take it easy, minha designer, em inglês. Tudo em inglês, velho. Ó o áudio da Chloe. Olha o inglês dela. É o inglês é um do, da, da galera. Ó. English. You have no control over what happened with like the shares and everything. Um, and you wouldn't be... Tá vendo? Então, cara, eu só converso em inglês. Aí tem uma galera que fala, ah, então tu esquece umas palavras, uma ou outra, por exemplo, esse aqui tá estudando. Tu esquece palavra em português, não esquece? Tem várias sentenças que por incrível que pareça, isso vai parecer pau no cu. Funciona muito melhor no inglês, entendeu? Porque parece que a palavra em português é tão feia. E aí tu fica, não. Mas não pode, não, eu vou falar inglês, porque é ruim essa palavra. Então, assim, dá pra perder o português? Dá, mas é muito difícil, a não ser que tu tenha filho, que tu só fale inglês, que tu só vive inglês. Muito difícil. O Rafa, meu amigo, outro também, o Rafael, o português dele é filho, e ele é, ele é do Rio de Janeiro. É limitadíssimo, ele já tá aqui tem 31 anos, eu acho. Caramba. Veio aqui quando era adolescente, já tem duas crianças aqui. A, a casa dele também é muito linda, velho. Aqui perto, este Acton. A casa dele é muito linda, velho, com extension e os caralho. O português dele é lá pra lá, filho. É no foda-se. Mas fala inglês: dá palestra em inglês, vai em evento em inglês de segurança Sonte. de informação. É violento. Então eu acho assim: não precisa ficar indo pro Brasil, não, cara. Eu vou te falar bem a verdade. Você que tá no Brasil, é mais barato tu ir pra Miami do que tu ir pro Nordeste. Tem que conhecer o Nordeste? Tem. Amei conhecer o Nordeste, inclusive. Tu conhece o Nordeste? Conheço, cara. Bahia, Mano né? do céu. Que Você foi aonde? No, que no... povo, velho. Eu fui pra Porto. Porto de Galinhas. Eu quero conhecer. Lençóis Maranhenses. Cara, vou te falar um negócio. Eu nunca Entendi. vi um povo mais educado na vida. Um povo que. E, e tem uma galera que fala, ah, o pessoal do Nordeste só fica na rede. Quem não quer ficar na rede, irmão? Com uma temperatura daquela, com coqueiro e praia. Eu não ia trabalhar Parades, também, não, ué. Maluco, coisa mais linda do mundo. E a comida? Puta que pariu, maluco. Se eu voltar pro Brasil, eu sei que tem uma galera que fala pra mim, é porque tu tem que conhecer o Sul. Não, eu quero conhecer pessoas de, de verdade, não pessoas pau no cu, <laughs> que acham que o que é melhor do que o outro. Cara, Nordeste é pica pra caralho, maluco. Não, eu saí de lá, eu conhecia todo mundo do hotel. Eu virei amigo dos caras que me servia. Tu não tá ainda, né? Eu chegava no restaurante, o meu irmão falava assim. Eu chegava no restaurante, aí o cara. Tu vai comer, é, já peço duas picanhas para adiantar, né? <laughs> o garçom. Aí eu, já. Chama. Marcelo, tu sabe o que tu tá fazendo. Vai, naquele jeito. Aí ele, já adianta a pasta também, porque tu é. Eu nunca vi uma pessoa na vida misturar pasta com carne. Aí eu, não tem mistura melhor. Vai lá, vai lá, vai lá. Faz pra gente lá. Aí ele, tu tá me reclamando, tem cinco dias. Hoje tem lagosta, eu. Então tu já sabe, suspende <laughs> tudo, traz lagosta. Mano, os caras me... gostou tanto de mim, que eles levavam água de coco na casa que eu tava, adorava, ficava lá junto comigo, os caras me adorava maluco. Eu acho fantástico, velho, eu, eu adoro o Brasil, eu acho que o Brasil tem um... uma proximidade de povo que tu não encontra fora não, velho. Qual, qual foi a última vez que você foi no Brasil? Tem um ano agora, que foi no meu casamento, fui para casar. Ah, eu lembro eu vi, obviamente eu vi, já sou casado fatios. tem três anos quero deixar claro aí para todos que minha esposa sempre gosta de eu deixar isso bem transparente já tô há seis anos com ela casada há três mas é, porque, mas é porque ela queria uma festa né mulher gosta disso e Pô, aí foi legal para ser bem sincero quando eu casava, eu vou fazer exatamente aquilo. então então porque eu era pobre né velho e, e eu sempre prometi para ela eu falei quando eu tiver mais condições eu vou fazer o casamento do jeito que tu quiser na onde tu quiser com a aliança que você quiser, olha aí, hein? Do jeito que você quiser, e aí ela falou: Cara, eu quero uma aliança. Eu nem vou falar a marca que eu tô usando da aliança porque é coisa de vagabundo, filha da puta. <laughs> Mas ela queria uma aliança da Cartier. Ela queria casar na praia. Ela queria que seja em branco. Ela queria com a flor X e Y, maluco. Para planejar o bagulho, foi seis meses. Mas casa na praia com drone, com caralho, com sol, do jeito que ela queria, do jeito que ela escolheu. Eu nem me envolvi, inclusive. Tem muita gente que fala: Ah, o marido tem que se envolver. Não, filho, isso aí é, é o sonho da mulher. A mulher tem que fazer do jeito que ela quer, tem que gastar o tanto que ela quiser. Ela fez lá do jeito dela, lá, estourou champanhe do jeito que queria, na casa que ela queria, com a piscina que ela queria, foda -se. Então eu, eu fui pro Brasil para isso, entendeu? Aí teve muita gente que falou: Pô, eu queria te ver. Teve um amigo meu que falou: Cara, nós é amigo que tem 25 anos e eu não te vi. Cara, eu não fui pro Brasil para isso. Eu fui pro Brasil para casar e voltar. Ver minha família, minha avó no interior de Uruaçu, coisa mais linda do mundo, velho. Tá maluco. Eu fiquei tão tentado em comprar uma casa em Uruaçu e mudar pra lá. <laughs> interior, velho. É, não tem é sensação pegada, melhor, né? velho. Andar descalço, ir no centro, fazer. Aê! Gils, como é que você <laughs> tá, porra? <laughs> o cara é vagabundo. Porra, tamo vendo. <laughs> é melhor do mundo, velho. Tá maluco. Aí fazer um churrasco na roda de carro. <laughs> é, filho, não tem como, não tem como. Então eu fui para isso, fui para ver minha família, fui para ficar na rede com a minha avó três dias. Depois voltei para Goiânia, vi meu pai que já tava aí pra caralho. Aí não fui pro Rio de Janeiro, que minha avó faleceu, então não precisei passar no Rio de Janeiro, mas fui só para ver família. Mas eu volto pro Brasil para fazer tipo evento, ver as pessoas, fazer coisinha de design e tal. Cara, mas como que é se chegar lá no Brasa e ver que as coisas. Porque assim, aqui a gente tem, vive uma realidade. Então. Mano, que você comprou na Amazon agora E chega daqui 5 horas. Ah, tem duas formas de eu te responder isso: tem a forma pau no cu total, que talvez vai assustar as pessoas, que não é a, a forma que eu gosto de responder, mas eu acho que eu vou responder dessa forma para que as pessoas aprendam. E tem a forma mais educada. Eu me assustei, sim, por causa dos preços. Eu acho que eu me assustei em relação ao que o povo vive e não a como eu fui. Porque eu fui estilo Neymar. Foi com Inc grana, porra. Inclusive, eu fiquei na casa com o Neymar e, e vários atores da Globo ficando em Porto de Galinhas. Eu fiquei na mesma casa com os caras. Não vou falar quanto custou por dia, mas. Que foi a mesma que você casou. É, é, abs é absurdo, papai. É absurdo. É assim: tu alugou uma mansão inteira na praia. Esse foi o level que eu fui. Quando eu fiquei em Uruaçu, cara, eu dei tudo que minha avó queria. Tudo. Tudo. Quer pintar a casa? Nós vamos pintar. É. Quer reformar essa merda inteira? Nós vamos. Quer comer carne? Não, vamos comer carne todo dia. Quer ir na açougue? Não, vamos na açougue. Primeira coisa que eu fiz, inclusive, quando eu cheguei. E eu acho que todo mundo deve fazer isso pra família. Primeira coisa que eu fiz quando eu cheguei no Iguaçu. Fui no mercado, porque é interior, né? Véio? Minha avó tem nota? Tem. Quanto? X. Tá vamos vamo pagar isso aí. Vamo. Já deixa tanto também pra ela poder gastar, comprar as coisinhas dela. Então, eu fiz tudo que eu queria fazer. E eu acho que é por isso que eu demorei 10 anos. Porque eu queria ir... Eu queria ir não pra passar dificuldade. Eu queria ir... Pra fazer o que eu queria fazer. Conhecer o Nordeste. Comer pra caralho. Ir nos melhores restaurantes do, do que existe. São Paulo, cara, eu fiz tour gastronômico, papai. Fui <laughs> todos os restaurantes que tu olha e fala assim: não, isso aí é um salário mínimo. Fui em todos eles. Então é pau no cu? É. Mas eu fiquei muito preocupado com a população vive. Eu falava isso o tempo inteiro pro meu irmão. Isso me preocupa muito, velho. De tu chegar no aeroporto e uma mala custar 800 reais uma mala. 800 reais? Mas pra quê? É uma mala. Tudo bem que eu tenho uma mala da Rimô, porque eu sou um idiota. Mas. É é... Aquela de, de alumínio? Não, né? A, a minha eu não que... comprei de alumínio, não. A de alumínio é muito pesada. Mas eu acho que a população do Brasil sofre muito, velho. Tipo assim, cara, eu fui fazer. Um... Eu fui naquele restaurante que tem carnes em São Paulo um restaurante mó da hora. Tipo, os caras servem um Tibone de 600 reais. Mano, que carne. Aí eu olhei, 600 reais, uma, uma carne, sem acompanhamento. Eu falei, como como que o brasileiro vive? Uma camiseta. Eu entrei para comprar a camiseta da Lacoste, né? 300 reais a camiseta. 300 reais. É surreal. Bicho. A camiseta. É, não, não, não dá, entendeu? Igual essa hoje que eu tô, sem marca. Porque, tipo, é camiseta, porra. <laughs> não pode ser assim. E aí o que que eu vi também? Todo mundo usando marca, todo mundo devendo. Ah, tudo bem, eu tenho um cinto de filha da puta eu tenho coleção de tênis, tem, mas eu posso ter isso, entendeu isso não vai afetar o dinheiro da minha família isso não vai afetar o... como meu cachorro ou como minha esposa, ou como meu filho vai viver e eu acho que todo brasileiro ele vive afetando a própria família e isso é muito triste, velho eu vi brasileiro no mesmo resort que eu que não devia estar ali não porque eu tô julgando mas é porque. É a não realidade. Não devia, velho. Deixa de, de ter uma casa não legal. Não tinha, que tá velho um do ano. Entendeu? Então eu vi, por exemplo, Jeep no Brasil. Cara, não sei se foi no Brasil, Renegade. mas. Jeep Renegade. no Brasil parece que tá dando. Aí eu fui olhar o preço: 250 mil reais. Cara, tu tem noção que eu ando de Mercedes, mas eu pago 160 por mês? 160 por mês. No Brasil, o cara tá pagando 1.200 reais. Por mês na parcela de um carro? Pra quê? Aí vai falar, ah, o AJ é um hipócrita. Não, eu ando de Mercedes, mas eu pago 160. Eu andava de Polo. Eu pagava 250 no meu Polo. Eu pago mais barato para andar de Mercedes. Por quê? Agora eu vou surpreender todo mundo. É porque no Brasil vocês querem ser dono de carro. Meu carro é leasing. Eu não sou dono do meu carro. O banco é. E foda-se. Aprendi a viver igual em inglês. Eu não, quero ser, eu não quero ser dono de nada. Eu quero alugar coisas, alugar experiências. E eu acho que no Brasil tudo é tão difícil, velho, é, é absurdo. Eu paguei da minha avó 500 e poucos reais né, de, de, de conta em um dos mercados e depois mais um tanto dos outros mercados. Aí eu falei assim, meu irmão, vamos fazer compra de mercado? Mano, 900 reais. Como que vive? Aí eu fiquei muito chocado, velho. Eu fui embora do Brasil muito triste, porque, tipo assim, tem muita gente que acha que eu sou muito pau no cu, mas eu educo, né? Eu tenho 3 mil alunos. E eu fico muito preocupado com como esses alunos vão, vão ganhar dinheiro. Por isso que o meu curso é tão barato. Tipo, comparado ao que é o salário mínimo do Brasil, meu, salário é quase, meu, meu curso é quase um salário mínimo: 1.897 ou 1.800 e alguma coisa. Tem curso no Brasil de 10 mil reais. Salário mínimo: 1.200 reais. Como é, como é que o cara vai pagar daí? Mano? Não tem como. Então eu fiquei muito assustado, sabe? Tipo. Obviamente, essa é a minha parte que as pessoas não conhecem. Mas as partes que. As pessoas que foram no meu hotel, sabe? Meu hotel era um absurdo. Eu fui pau no cu no Brasil? Fui. Mas é porque eu não queria viver o que o brasileiro vive. Porque vocês sofrem demais, velho. E eu não fui para isso, entendeu? Eu, eu não queria ver esse sofrimento, porque isso me machuca muito. Porque eu, eu tive esse sofrimento aqui morei em casa com mofo, etc. E isso me, me deixa muito desanimado. E eu acho que o Brasil não... O Brasil poderia ser um país de primeiro mundo, sabe? com A gente arrecada trilhão, velho. Londres não arrecada trilhão, não, velho. Como é que nós não é um país de primeiro mundo? Então tá errado muita coisa. Eu acho que tem, tem muita coisa errada. E não é de agora, sabe? Tem muita gente que fala, ah, é política, é de agora. Brato, se tu olhar a matemática aí, tem 25 anos que o Brasil tá errado. É só tu. Eu acho que o brasileiro esqueceu de ler. Tem 25 anos que o Brasil tá na, na merda. Não é. Não tem 3 anos, não. Tem 25. É, eu fico muito triste. Porque eu, eu fico triste porque eu tenho família lá, sabe? Eu tenho minha avó, que vive com pensão do governo, que é ridícula. Eu tenho minha avó do Rio, que vivia com pensão militar, que também é ridículo. Meu vô foi general do exército do Rio de Janeiro. Sério, cara? General. general. É assim, ó. Tu não tem mais pra onde ir. Era o meu vô. Meu vô tem nome na entrada. Que do caralho. Do, mano. Se tu for no, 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 no exército do Rio de Janeiro, General Wilton. Tem nome do meu vô placa, na entrada do Centro de Treinamento do Rio de Janeiro. De tão absurdo que ele era. Salário da minha avó, dois mil reais de pensão. Que o cara isso. ficou 49 anos, 50 anos no militar, 2 mil reais? Tá tu... de sacanagem, bicho. Não dá. Então tem muita coisa errada no Brasil, tipo... Eu vi muita coisa errada, eu vi muita coisa estranha, aeroporto... Putz. Cara, tu sabe qual é o. O, o ele, eu, meu irmão me falou uma coisa que me deixou muito incomodado. Que eu cheguei no aeroporto é ele. Aqui é roleta. Se o avião decolar, decolou. Se não decolar, a gente tem que pegar outro. Aí eu, como assim? <laughs> tem horário, porra. Não é assim, não. Aí ele, tô te falando sério. Aqui é roleta, filho. Metade dos aviões vai, metade não. <laughs> aí eu, mas não pode, eu. eu paguei. Aí ele, ih, tu não tá ligado o que é pegar um refund de um avião no Brasil? Esquece. Aí eu, nossa, mas aqui eu pego em cinco dias, não. Não pode ser assim, entendeu? O brasileiro não tem Amazon, já me deixa completamente desconcertado porque aqui tudo é cinco horas tá na minha casa, então tem muita coisa errada. Eu, por isso que eu não volto para o Brasil. Eu acho que para mim voltar para o Brasil eu tenho que estar numa bolha muito violenta de Thales Gomes, para mim não ver, porque senão me faz mal. E eu sei que tem muita gente que acha que eu tô falando isso porque eu falo para fazer marketing. Eu não preciso de marketing. Eu não tô te vendendo nada. Eu nem quero te vender. Não sou marketer digital. Tem minha carreira. Mas é porque me, me machuca mesmo. Tem, tem gente que não sabe disso, mas eu me sinto mal. Porque eu vejo a vida aqui, velho. O cara médio aqui vive muito bem. Se o cara precisar comprar um celular, ele compra. Se ele precisar comprar um tênis, ele compra. Se precisar comprar um microfone, 90 conto. Meu irmão agora, ele me mandou hoje. Sem brincadeira. O Otávio vai ver e vai falar se eu tô mentindo ou não. Olha aqui. Meu irmão me mandou o um microfone ontem, né? Quanto tá é o um microfone? 357. Aí eu falei pra ele. Só presta é se for. É. Aí eu falei: só presta se for Road ou Sennheiser. Só porque eu não sabia quanto custa um Road ou um Sennheiser no Brasil. É, eu é. falei na inocência. Eu não falei porque eu sou um pau no cu. <laughs> Aí eu falei: porque esse microfone que você tá mostrando custa 19 libras aqui. Aí ele me mandou a foto sem Sennheiser: 3 mil reais. Que isso, mano. Cara. Estúdio igual esse aqui, eu jamais nem chegaria a cogitar a pensar em fazer no Brasil. Mas Esquece. por que, que é 3 mil reais? Esquece, mano. Cada tributária, é, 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 é o. Tá errado, é, velho. Tá, tá, tá errado. errado. Mas, cara, será que o problema do Brasil é, é justamente é, o nosso país ele vive dos extremos, né? Então o pobre é muito pobre, o rico é muito. Rico. Mas aqui também. Mas aqui é o que. É a gente... porque você não vê. Mas então, mas o médio. Ah, o médio vive, vive bem, bem, muito bem, bem aqui, vivo muito bem. A classe média aqui vive. Eu, eu, eu sou classe eu, média, eu sou e classe, eu também, média. Eu vivo classe média. Eu também, eu toda bem, consigo. Se tu falar pra hum. mim assim, vamos no shopping agora, no Agamama. Tranquilo, vamos pedir o um menu inteiro. Porque não vai mudar muito a minha vida, entendeu? Por exemplo, eu não cozinho. Eu peço comida todo dia. Não muda muito a minha finança, entendeu? Fui pedir comida no Brasil, <laughs> no hotel. É, 350 reais tá então, um bife, um arroz e um sanduíche. <laughs> 350 reais. Aí eu falei, mano, mano, 350 reais é um, um quinto já do salário, não dá. Então isso me assustou muito. Eu acho, por isso que eu, eu, eu sempre tenho esse receio de voltar, entendeu? Porque eu sempre fico olhando, igual o carro que eu tenho aqui no Brasil, 280 mil reais. E eu fiquei chocado. Porque eu tenho a minha Mercedes a AMG, né? Não é a Mercedes normal Ah tá, eu não tinha eu não, eu não é, Aí o meu irmão uhum. Meu irmão tem o mesmo carro que eu, só porque o dele não é AMG Aí ele falou para mim, pô, mas o meu não foi isso Aí eu, digita o modelo do meu Pra tu ver, aí a gente digitou 250 mil reais Porque no meu prédio Chove de G65 Range Rover, Maserati É normal aqui É 30 mil libra, velho. Tu vai pagar o que? 500 por mês Aí eu vi, por exemplo, no Brasil, Porsche um milhão. Mas, pô, um, é assim. um milhão aqui, eu monto uma garagem. Maluco, eu monto uma garagem com 12 carros, pica! Tipo, eu vou comprar uma G65 de 100 mil, top, maluco, eu mando até blindar, nem precisa, mas mando. Só pra falar que não quer. Eu compro um Bentley, eu compro tudo. O carro que tu falar, dá pra comprar com um milhão. E sobra. <laughs> então eu fico muito assustado com os preços. Isso me choca um pouco. Portugal também é muito assim, por causa de recessão. É tudo muito ou muito barato ou muito absurdo, mas aqui também tem uns absurdos. Vai começar a falar de casa pra tu ver. É. Tu se fudeu. A mesma mão que dá é que tira, mesmo. É. Para morar, para é alugar, para comprar, esquece. Né? Loucura. Esquece. Por exemplo, você vai, você vai, você que, que contrata, que sabe as faixas salariais desde o, do assistente, desde o, do aprendiz até o cara lead mesmo. Pô. Se, se o cidadão vem morar aqui sozinho, ele começa com um salário vai de, de, de 40 mil por ano, é, que já é razoável. Mesmo assim, mano, não tem condição de tá você bem. morar sozinho no seu flat. Tá bem fudido. E viver bem. Tá, tá bem, tá bem fudido. O, Porque o salário mínimo aqui é 23 mil. Base, né? 23, 25. E o pior é que tem uns extremos, tipo, você vê muita coisa errada também, entendeu? Você vê. Você vê a galera aí andando de Ferrari e tu vê a galera andando de carro de 1985, não tem emoji. <laughs> <laughs> e tu sabe que não tem. Mas aqui eu acho que é, é menos a desigualdade. Quer ir lá no banheiro? Vou lá. Leia o que você tem que ler, o patrocínio que você tem que fazer. Aqui, ó, eu vou, aqui seu cartãozinho aqui, ó. primeiro primeira, primeira sala à direita aí para dar um alívio, cara. Eu acho que o AJ não tava na mesma na mesma pegada do que eu. Mas ó, vamos lá. Aproveitar aqui que o, que o, que o a Paris foi no banheiro. João, coloca para mim o, o QR Code da Max Travel. A gente está falando de viagens, né? Então, nada mais justo do que você desbaratinar aquela trip legal com uma passagem com preço legal, para onde você quiser, já com a programação turística, etc. Com assessoria que vai resolver absolutamente todos os seus problemas. Então, você que está aí no Brasil aluno do J, da Jota, tá vindo aqui para para Reino Unido, entre em contato com o Max, é esse cara aí da Max Travel. É, coloca o seu QR Code, você vai seguir o Instagram dele lá para acompanhar as promoções, enfim, tudo que está rolando, porque o cara é muito foda. De novo, além de colocar no avião certinho, bonitinho, com preço justo, preço legal, a assessoria dele vai te trazer até, ou te levar para o lugar onde você precisa ir e te mostrar também os passeios, as melhores coisas. Tem esse pacotão completo aí, só você sentar o dedo aí no QR Code e falar com o Max, tá? Então pode deixar um pouquinho, João. O que, que tá pitando aí o, o OBS? Tem algum algum bizinho aí? Desconectou, mas desconectou de novo. Ah, então tá. Ó, eu quero que vocês me ajudem dando dando um sinal de vida, tá? Só para saber se está se tá rolando. Porque o João tá falando que desconectou ali o OBS. ver aqui. Ah, o Sidney deu uma, deu uma voa travada, mas voltou. Sim. Beleza, e tá bom, tá com um pouco de delay. Ah, o cara tá lá de fora aqui, tu vai ficar trancado. Hã? Ah, pode, deixa, deixa acontecer, a gente desce ali pela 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 janela. Mas cara, é é, é uma viagem, né? Isso porque esse, esse lance no Brasil. E assim, as eleições agora e, um, e o futuro ao curto prazo, não tem muito que esperar, né, mano? E a educação também. Tá, tá falando sobre isso, sobre a educação, do que os, os moleques recebem aqui e no Brasil. O que, que acontece, velho? Que a educação no Brasil é tipo. Principalmente. Isso eu nunca entendi, porque aqui é gratuito também a educação. Tudo bem, que no Brasil quanto mais rico, menos taxa você paga, né? Porque os caras começam a esconder dinheiro. Mas aqui quanto mais rico, mais difícil é esconder dinheiro, porque receber ou já vai vir direto, entendeu? Não tem como esconder. Mas aqui tem escola privada aqui, não tem? Sim. É caro a escola privada? É Mas a maior parte é pro público, não é? Sim. Pois é, velho, é absurdo. E na escola pública é obrigado a falar um monte de língua, né? Quantas línguas ensina na sua? Na minha duas, é espanhol e francês. Olha, olha isso, mano. Espanhol e francês Sim. de graça Sim. na escola. É, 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 tipo isso, isso, me deixa muito chocado. Tem alguma coisa errada, entendeu? Cara, e o principal, você chega aqui, tem, acho que duas ou três obrigatórias, matérias, mas você escolhe o resto, velho. Pois é. Mas não só isso, até, até hospital, por exemplo. Hospital, aqui é gratuito, né? NHS. Sim. Tipo, eu tenho, eu tenho, privado porque repito, sou um pau no cu pode deixar registrado isso aí. <laughs> Mas eu não vou no privado, normalmente eu vou na no NHS. Meu pé, por exemplo, todo mundo que me acompanha a live sabe que eu tô com problema no pé. Até hoje, inclusive. Uh, mas, cara, tu marca no NHS, tu vai lá, o hospital é extremamente moderno, todo mundo é extremamente educado, tu é bem atendido. Uh, eu tenho ansiedade crônica, eu já tive que chamar a ambulância inúmeras vezes de madrugada, tarde, etc. A ambulância chega rápido, tá lá, os caras te atendem. Eu tive Covid dentro de casa, quase morri. A vez que eu peguei Covid, eu realmente quase fui dessa pra melhor. Cara, foi atendido em casa. Aplicaram injeçãozinha, fizeram o exame dentro de casa. Não precisei ir pro hospital. A minha mãe foi operada agora. De... de... Sabe quando eu opero o estômago para emagrecer? Sim. Então, de graça, velho. No sistema deles e tal. Mano, eu acho assim... Tem alguma coisa errada, entendeu? Toda vez que eu vejo alguma coisa de graça em Londres, me estressa. Porque eu fico pensando, por que não é de graça no Brasil? E se for, é uma merda. Aí tem gente que fala, protejam o SUS. 100% das pessoas que falam isso não vão no SUS, entendeu? Meu pa... Aí tem uma galera que vai falar agora: o AJ <laughs> é o cara mais pau no cu, não sabe. Pois é, deixa eu chocar você um pouquinho aqui. Meu pai é médico do SUS tem 25 anos. Eu provavelmente sei mais do SUS e de hospital público do que qualquer pessoa dentro do Brasil. E de metade desses que fala na internet protejam o SUS. Eu sei o que acontece no hospital público. É caos, irmão caos. Meu pai trabalhou no hospital no Hugo, Hospital de emergência de, de Goiânia. Meu pai trabalha hoje como funcionário público, a, atendente como clínico geral de, de cabeça no hospital público. Mano, é caos. É um desrespeito com os médicos. As pessoas acham que os médicos são escravos, maltratam os médicos pra caralho, que você não tá entendendo. Tipo, é bateção de porta, invade sala e etc. Não recebe bem, igual a galera acha que recebe. a Metade é concursado, metade não é. Cara, tipo, é muito loucura serviço público no Brasil, entendeu? A minha mãe foi foi trabalhando na política durante 16 anos. Então, tem muita gente que fala coisa pra mim, quer me dar a, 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 a lição de moral. Cara, esquece, velho. Eu tive nesse meio aí. Morei em Brasília, sei o que tá acontecendo. Minha mãe trabalhou 16 anos em política. Meu pai trabalha com medicina pública. Eu sei tudo o que acontece, filho, em mercado público, porque eu tive muito próximo, desde a minha infância, disso, entendeu? Então, tá errado. Então, toda vez que eu vou no hospital aqui. E eu sou bem atendido eu falo, tá errado. Tu tem que me atender mal. Me dá um remédio errado aí. Me dá um remédio errado. Entendeu? Me manda tomar no. Me dá um negócio. Me, me, me dá um trupecão aqui na hora que eu for Enfia embora. essa agulha no meu olho. É, não sei. Fala um negócio erradinho comigo aí. Não tem condição, entendeu? Não dá. Ah, já precisei de polícia aqui? Já. Cara, que isso? O policial aqui. Porra. Eu já fui abordado por polícia aqui? No Brasil já fui abordado, né? Aí tem gente que vai falar assim Ah, é branco, magrelo, andando de golfe Não é abordado dificilmente, né? Não Eu fui tirado pelo vidro do carro Só para deixar claro, tá? Eu não posto de gasolina abastecendo Enche o tanque Maluco, eu não vi O bop só me mandou a mão aqui, ó E me tirou pela janela falar <laughs> Me jogou no chão Carro é roubado, carro é roubado é o quê? Isso, irmão Calma aí, relaxa Aqui, fui abordado Primeiro que eu já mandei uma mão para cima Né? Na hora que eu mandei a mão pra cima, o policial tomou um susto que ele fez assim, ó. que tu tá fazendo? Aí eu, não sei, não, não, não vou abaixar a mão. E eu tô aqui, ó. Hands up. Aí ele, não tem hands up não, tu não tá nos Estados Unidos, não baixa a mão. Aí eu, tô baixando a mão. Tô baixando a mão. Tô baixando a mão. Aí ele, posso checar o que tem no seu bolso? Aí eu, que isso. Aí eu, eu fiquei curioso. Minha, minha esposa odeia que eu faça isso, aí eu. E se eu falar que não? Aí o cara... Aí ah, eu não checo. Aí eu... Não, <laughs> pode, eu não, tenho, não tô escondendo nada, não tem problema. Aí ele... Tem como você tirar o que tá no seu bolso? Aí eu... Que isso? No Brasil eu já tinha tomado logo uma coronhada na cabeça, tava desmaiado, o cara já tinha checado meu bolso inteiro, tinha levado meu cartão de crédito. <laughs> e colocava uma <laughs> no seu de Não tem criminoso. como. Tem, é muito diferente, sabe? Tudo. Os policiais aqui respeitam demais, fica na estação, tu, tem como tu tirar foto. Eu acho que tem tantas diferenças. Tu vai na Itália, mesma coisa, todo mundo muito educado, tu pede direção. Eu acho que o Brasil tinha tudo pra dar certo. É um povo caloroso, um povo educado, um povo que quer trabalhar, um povo que, que, que quer fazer dinheiro, mas não consegue. Cara, o que o, o, o negócio de gringola, justamente quando entra a, a parte do poder público, que, do poder, poder público que tinha que te dar uma vida, uma base, assim mínima Pra você viver decentemente, cara. Só que aí ah. isso não acontece, aí que acontece, aí que que rola? Vira selva. É loucura, mano. Entendeu? Vira selva. Aí a gente tem que, tem, que, tem que sobreviver, tem que. Aí começa. É... Essa, essa, essa. Mas essa eu acho que, que isso... o mundo inteiro tá passando por esse negócio da política. Aqui a gente tem Boris quem mora no Brasil e não conhece Boris, Boris é um completo um psicopata. De e o mais engraçado é ver brasileiro que gosta do Boris. Esse é completamente maluco, porque foi o Boris que fez o Brexit pra te tirar daqui. E tu gosta do, do Boris, tu é louco. Se tu conversar com a criança aqui que estuda e falar Boris, os caras tá tudo querendo bater nele na rua. Cara, sempre falando no Instagram do Boris Johnson. Aí eu postei agora essa semana que ele, que ele ia é, é, anunciar a renúncia, né? Aí uma pessoa, eu lembro de uma das várias, uma pessoa falou assim: brasileiro, você acha bom? Mas você acha bom, tipo assim. Mas você é concorda? Tories, velho. Os caras só pensam neles. É taxa em cima de taxa e dinheiro no bolso e vão embora. Tirando as cagadas, mano, que, que, hum. que foram feitas, tirando o, o, o Brexit. Aqui, eu acho que assim, o brasileiro, ele pensa que o Brasil é o pior lugar do mundo. Vou explicar uma coisa pra vocês: política no mundo inteiro é um problema. Aqui é um problema nos Estados Unidos, é um problema, na Austrália é um problema, na Suíça é um problema. Político no mundo inteiro é um problema, cara. Eu acho que o que mais muda as coisas é o povo. Eu fui pra Suíça agora, né? Brother do céu, que isso? Eu quero mudar pra lá. Cara, eu tava perdido. Virei pra um. Aí, minha mãe no carro, meu irmão no carro, minha esposa no carro. E eu falei, tô perdido, não sei. O GPS não tá me mandando pro lugar certo, velho. Lá é estranho pra caralho. Não manda, velho, pro lugar certo. Aí eu falei, vou perguntar, né? Parei do lado de um fiestinho, baixei o vidro, um velho no carro. Falei, Ih, vai mandar eu tomar no cu na língua dele. Eu falei, então, tô perdido. E eu queria achar um estacionamento pra mim tirar foto do relógio, lá na, na cidade que eu fui, tem um relógio, né? Aí ele, te levo! Aí me leva aonde, caralho? E ele falou, te leve, fechou o vidro. E eu fiquei assim: me leva pra onde? O que, que, que eu faço? Que eu faço? Agora, eu sigo ele, será? Aí minha mãe, não segue, não. não sabe pra onde o cara vai. Eu falei, vou seguir, eu tô no carro, se me levar pra algum lugar eu viro. Segui. E aí ele não me levou pra dentro do estacionamento, me mostrou o estacionamento, desceu do carro e fez ali, ó. Tu desce. Aí ele me ensinou, explicou tudo, velho. Aí tu desce, aí tu entra, aí tu estaciona. Aí ele, ó, não esquece, tu tem que pagar agora e na volta. Porque agora registra a placa, depois tu tem que pagar na volta, que é o tempo. Aí eu falei, tá bom. Aí ele, aí... Quando, aí você pode passear, porque o estacionamento aqui é meio que por dia. Vai estar tá escrito lá que é por hora, mas não é, não. É por dia. Aí ele é uns 5 euros. Aí tu consegue tirar foto do relógio. Aí ele. Mas você também consegue ir no negócio aqui do, do, do Einstein, aqui também tem. Aí depois tem uns bons restaurantes ali em cima. Aí eu falei, que o cara agora ia me leva para casa para comer. É educação, <laughs> tá, velho. Pra é vencer. absurdo, velho. Aí tipo. Eu vejo essas diferenças no Brasil, porque no Brasil louco, tem é. educação, mas é não é tanta assim, não, entendeu? Então eu acho que é o povo. O povo muda, se o povo quiser. E tem alguns países na Europa que o povo literalmente decidiu mandar os políticos tudo tomar no cu e fizeram mudar. Então eu acho que dá, dá tempo ainda no Brasil. Vai uns, mais uns 50 anos? Fácil. <laughs> Foda, mano. Bom, mudando de assunto assim radicalmente, pra gente abordar isso, não pode, não pode deixar de, de abordar antes a gente ir ali tomar umas pints. Falando em educação, depois de, de se colocar profissionalmente e, e, e imaginar e pensar, cara, agora eu tô, tô manjando a parada e eu sou uma pessoa que gosta de dividir. O design o design circuit, quanto que veio a, a, a ideia de fazer? Já era isso? Ou você começou a pensar, ah, vai ser uma. só, só, só não, uma aqui? Como é que começou a parada? Começou como um canal do Slack. Eu lembro, eu tava nesse canal. Então... Era gratuito, passava informação. Eu sempre gostei de informação gratuita, eu sempre trabalhei assim. Passava informação gratuita e tal, não sei o quê. Só que começou a tomar muito tempo da minha vida, né? Porque eu era o cara do Slack inteiro que passava informação. E aí eu falei, pô, eu acho que eu vou fazer um produto onde eu ensino né, o que eu tenho, mas as pessoas me pagam. Porque aí pelo menos cobre o meu sábado, né? Tipo, paga o meu sábado. Aí eu comecei a gravar as aulas, etc, etc. E aí vem os descer um ponto zero, que são os primeiros alunos que compraram um curso que não existia. Simples assim, os caras acreditaram na ideia. Não existia, era 800 e pouco na época. Não existia o curso. Eu tinha gravado acho que três aulas. Não tinha o curso. Aí eu fui gravando a aula e mandava uma aula por semana para eles, Que quero que eu consegui gravar. E cara, confiar no projeto, assim, absurdo. Toda semana tinha aula e eu mandava a aula toda semana e eles assistiram. Eu acho que quase que 99% da DC1.0 tá tudo trabalhando hoje, já tudo tem carreira. Já tem até lead da DC1.0, que já virou lead já. Porque o negócio tem três anos. Uh, e aí foi evoluindo. Hoje, hoje obviamente, né, graças a Deus, e trabalhando pra caralho que eu levo muito a sério as minhas coisas, eu tenho o maior treinamento de UX hoje do Brasil. Uh, eu sei que tem muita gente que repete essa frase como se fosse marketing e metade não consegue apresentar o resultado que eu apresento. Uh, se você olhar hoje nas top mil empresas do Brasil As top mil tem Tem DC dentro uh, Hoje eu consigo, eu consigo Falar que eu tenho DC em 12 países Nas melhores empresas do, do, do mundo Eu tenho design no Shopify, eu tenho design no Spotify Eu tenho design no Google Eu tenho design na Impala é muito foda, mano. Eu tenho design em todas as empresas Pica pra caralho eu tenho design Porque eu levo muito a sério O, o que eu faço ah, não, não uso de técnicas de marketing digital, tipo da galerinha que faz com Rocha da Vida é por verdade, exemplo. porque eu vejo as lives e não, realmente não é nada naquele roteiro eu de... quebro todas as expectativas, eu fiz uma live falando de perfume uma vez <laughs> e abri uma turma no final, fiquei falando de perfume uma hora, os perfumes que eu tinha porque que eu gosto, etc, no final eu falei turma aberta então eu acho assim, quem quer estudar, estuda tem eu, tem o Ex-Unicórnio, tem a Wari, inclusive mandar um abraço pro Fábio a CEO da área Tem a Tera... O Somos Terra bom curso também... Tem o pessoal da Ela... Abraço, Felipe... Eu conheço todos os diretores, velho... Todos os treinamentos do Brasil... Eu conheço todos os CEOs... CFOs e os caralhos... Conheço quem dá as aulas... Porque eu sou muito desligado com essas paradas, <laughs> sabe? Tipo, pra mim não existe competição... Por causa da cultura daqui de fora... Não existe competição... Eu acho que todo mundo faz a mesma coisa de formas diferentes, com a linguagem diferente. Eu sou um pouco mais ácido, mais bruto, mais cru. Tem outras pessoas que já parecem mais, que já é mais um irmão, que quer ser mais uh, suave. Por exemplo, a Mergo, com o Edu Agne. O Edu Agne ele é um pouco mais suave nas aulas. Um pouco mais ignorante no Twitter. Uh, <laughs> mas ele é um pouco mais suave nas aulas. A comunicação dele é um pouco mais de pai. A minha comunicação é um pouco mais de soco na cara. Então eu acho que tem espaço para todo mundo. Uh, e hoje, cara, ano passado a gente contratou mais do que todo mundo, tipo todas as faculdades, é puta quando eu falo isso, inclusive recebi uma processinha de uma faculdade, mas se tu pegar todas as faculdades do Brasil que dá aula de design, todas se tiver o título design, se tu somar elas tudo que ensina você durante quatro anos eu empreguei mais UX designer no Brasil do que todas as faculdades juntas tu juntar elas tudo, inclusive tem uma faculdade no Brasil que é caríssima que durante os quatro anos você vai gastar, acho que em torno de 60, 80 mil reais. Ah, empregou 23 pessoas ano passado. Eu empreguei 650 pessoas. <laughs> Não, 840, na verdade. 600 e pouco foi até os seis meses que foi quando eu recebi o processo. 840 até o fim do ano. E esse ano a gente já tem 116. Ontem o time passou o resultado, já tem 116 trabalhando. Então, eu trabalho muito sério, velho. Eu levo muito sério. Eu acho que a nossa profissão tá em crescimento, a sua profissão tá em crescimento de marketing. Toda profissão em tech é extremamente importante para as empresas. Dá para ganhar bem, dá para ganhar dinheiro. Não vai ser em três meses, não vai ser em seis meses. Tu não vai fazer um bootcamp de sete dias e vai sair ganhando dinheiro, porque não é assim que funciona. Então, eu sou bem realista, sabe? Eu acho que isso incomoda as pessoas quando eu falo isso. Ontem eu fiz um stories, né? Sobre bolha e tal. Já começou esse negócio, né? Tem bolha de designer no Brasil? Tem, velho. Igual tem no resto do mundo. De gente ruim pra caralho, tem bolha. Pra tu, contar é profissão? Né? Médico ruim, tem um monte. Arquiteto ruim, é o que mais tem. <laughs> filmmaker ruim. Isso aí tu pega na bacia. Entendeu? Agora, bom, tu tem o Rabbit Filmes, tu tem um outro. Tu tem nomes, entendeu? Tu quer ser bom? Tu nunca vai precisar se preocupar com o trabalho. Entendeu? Guilherme Coelho. O cara pica, velho. Trabalha no mundo inteiro como filmmaker. E tem gente que fala que filmmaker não dá dinheiro. Tá louco. Queria cara. eu ser o filmmaker igual o Guilherme Coelho andando de Porsche. <laughs> no Brasil e viajando pra Bali três vezes no, no ano. Porra, toma no cu. Dá pra ganhar dinheiro em qualquer profissão. Contanto que você seja bom, entendeu? Tem lá o. Como é que ele chama, cara? E, é, ele também sempre foi youtuber. Hoje tá na na Califórnia, lá em Los Angeles... O André Pille. André Pili. Monstro também. Monstro. Ah, acho muito cheio dos não me toque, mas é monstro não, ele também. Não, é. Tem uma frescurinha <laughs> ali com... Cara... E quando você dá uma relaxada, você olha no espelho... É, aí você... pô Eu saí... Eu saí, tipo, de situações como todas as que você falou aqui, de... de os trabalhos dos subempregos da geladeira de defunto, percorri um, um caminho, cheguei num status profissional massa e hoje não somente eu conquistei o meu espaço no mercado profissional, eu sou respeitado como eu estou uh, ajudando as pessoas a conquistarem o mesmo, e nem um nem duas, são centenas, né? Como a gente falou aqui, que sensação que dá, cara? Tipo te dá uma parada assim, porra que massa, eu sou foda, eu... nossa velho, eu sou foda e quero mais. Por, in... por incrível essa é uma pergunta que ninguém nunca me fez minha esposa sabe da realidade minha família sabe eu não me importo velho tipo tem uma galera que se importa vai cara tipo assim pode parecer na internet e essa é a diferença do do AJ com pessoa né pessoal que esse aqui me viu tentando estacionar ali e ele estacionou <laughs> errado a ah, é eu acho que existe uma diferença do AJ da internet do AJ pessoal eu não me importo. Se tu vê no meu dia a dia, eu nem comento isso, tipo. Tem muito inglês que me perguntar, ah, mas quantos alunos você tem? 4 mil. Os caras ficam, caralho! Aí eu. Mas eu, eu não, eu não. Tipo, eu, eu não acho que eu sou melhor do que ninguém, entendeu? Tem, cara, se tu vê, tem Jonatas no Facebook, tem Gilson na Microsoft. Você tem uns caras muito mais pica do que eu, filho. Muito mais. Vitor Guerra no Brasil. Mardegan, primeira VP de design mulher do Brasil. Tem noção do level de pica? Tu tem noção do que essa mulher deve ter sofrido pra estar tá onde tá? Tipo assim, eu acho que às vezes a gente não pensa. Tipo, a galera olha e fala: O AJ se acha. Brother, eu sou ninguém. <laughs> se tu olhar os nomes da. Koji. Koji morava na Califórnia, trabalhava pro Lyft, foi diretor do Twitter. Hoje tá como VP de design do, do Banco Neon. Cara, tem uns, tem, tem, tem uns caras e umas minas no Brasil que são monstruosos, velho. Eu sou mais um Fernando Cícero, velho, diretor de design de uma plataforma de games. Tem a galera muito violenta, velho, eu sou, sou um Zé Ruela. E minha esposa sabe disso, porque tem uma galera que vai falar, é marketing. a J tá tentando pagar de coitado. Não é, velho, no meu dia a dia, pra te ser bem honesto, é assistir seriado imbecil. Esse sou eu, filho, assistir seriado de mimimi, seriado mexicano, seriado de... É Rich Asians, adoro. Tá, <laughs> pô, me faz um. Pô, me sossega pra caralho. Assistir Coisa de Casa, adoro. Eu também gosto. Inclusive, cara. comecei um seriado agora, ontem, com a esposa, que é uma mulher que cria quartos temáticos para sexo. Caralho. Tá no Netflix. Violenta, filha. Ela, ela descobriu um nicho de arquitetura de quarto tipo de. 50 tons de cinza. Legal demais, filho. Eu gosto dessas coisas, 90 dias para casar, eu gosto disso. Então tem uma galera que acha que, tipo assim, deve estudar o dia inteiro, nerd pra caralho e muito pau no cu. Cara, eu ando de pijama no meu prédio. O dia inteiro. Se de inclusive sair de pijama de dormir. Tipo, eu tenho pijama de dormir, eu tenho pijama de andar no prédio. Esse aqui já me viu de pijama no meio do prédio. Cara, eu ando de pijama, descalço, cavaiana suja. Eu não me importo, velho, com nada. Tipo, parece que eu me importo. Eu me importo só quando eu vou sair de casa, mas o normal mesmo da minha vida, eu sou um cara muito simples, sabe? Tipo, eu tô nem pra nada. Gosto de pedir uma boa comida? Sim. Gosto de beber uma boa água? Sim. Mas eu sou um cara muito tranquilo com o resto, velho. Tipo, eu tô nem pra nada, não. Acho que as pessoas acreditam que eu esteja aí para nada. Mas eu não acho que eu sou diferente de ninguém, que eu sou. No, uau, ele formou 4 mil pessoas. Mas eu falo. É, não, eu entendo perfeitamente. Só que, cara, eu, eu, por exemplo, eu não admiro as pessoas, uh, falei que mais você também, eu não admiro as pessoas pelo, pelo quanto elas têm de grana. Eu admiro as pessoas pelo uhum. impacto que elas uh, geram na vida de outras pessoas, cara. Então, tipo assim, é muito foda, é muito foda mesmo. Você. É... E não é empreendedor de palco que fala que tem, ah, mas que não. não. não, não, não. Mas isso aqui, é... tá, aqui tá cheio, você já isso percebeu é... que aqui tá cheio, né? <laughs> E brasileiro. Tá, só brasileiro. a bolha, filho. Tá, a galera tu tá fazendo os palcos. É. Mas, tipo assim, é uma coisa que eu, eu até falei pro Vitor. Esses dias teve um cara que me perguntou assim: Ah, mas o Vitor não é mais. Tipo, tem algumas pessoas aqui que eu sinto a verdade, porque você sabe que são pessoas de verdade, pela forma que elas se comportam. Aí teve um cara que falou pra mim assim: O Vitor é mais um trader. Não é. Você já viu o level de vida que esse cara tem? Eu vejo. Você já, viu o level de, você já viu o level de transparência que esse cara tem? Que ele mostrou literalmente a conta do Hotmart dele com um milhão ele... e não tem a conta adicionada? Tá escrito, não tem conta adicionada, adicionar sua conta. É um cara que não se preocupa ele com falou... absolutamente porra nenhuma. Por quê? Ele sabe do dele, ele sabe fazer a grana dele. Você já viu o Grejo se preocupar com alguma coisa? Tá nada, maluco. O cara tá indo pra Ibiza tocar DJ, foda-se. Não, cara. Eu... Ó, meu amigo, ó, ó, isso aqui, ó. A gente tava falando sobre isso. Oh, Natan na Esse é um exemplo que eu sempre uso. Olha esse desgraçado. Ó, oh, na tamboleta. Ó, oh, stories. Só para verificar, o Otávio vai falar o que, que o desgraçado tá fazendo: fumando um charuto tomando uísque. Isso ontem. Ó, oh, hoje onde ele tá: Suíça, fumando um charuto tomando uísque. Cara, eu tenho uns amigos que é fora do comum. Mas, todo mundo que olha o Natan acha que ele é um cara extrema-direita, pau no cu pra caralho, só fala de arma, etc, etc. Ninguém sabe que o Nathan resgata coelho na Inglaterra. Sabia disso? Como e aí a galera assim, fica assim, cara? está de brincadeira? Sabe, não eu, tô, velho. Na rua tão coelho pulando. Ali. Não como tô. É ele resgata coelho na Inglaterra. Ah, Inclusive ele foi premiado como tipo Welfare uh, UK. Selo da é lá. o selo da rainha. Ele foi premiado como Welfare de não sei o que. Ele resgata coelho. <laughs> tu tem noção? Aí a galera vai falar, mas é a extrema direita, foi um charuto. Tu tá fazendo o quê? Pelos coelhos ou pelos cachorros da rua? Porque o Natan tá resgatando Porra, coelho né? na rua. Entendeu? Então, tipo assim, eu tenho uns amigos que é meio. É meio igual eu, sabe? A gente não se. Massa, a gente cara. chega num level que a gente não se importa mais com as coisas, entendeu? Ah, tem tênis de marca. Isso significa muita coisa pra gente. Igual, teve gente que falou do meu cinto, né? Eu comprei meu cinto na Itália. Aí teve. Sempre tem o um brasileiro que olha o preço e fala: É, mas o seu cinto custa um salário mínimo de um cara trabalha e, e qual é o problema Isso não muda quem eu sou o que é que eu faço não muda minhas amizades não muda o tempo por exemplo eu dirijo uma hora para vir aqui entendeu meu cachorro inclusive eu tenho que ir inclusive meu cachorro só fica até 5 e com a mulher Porra. eu vou ter que esticar porque já são 5, demora uma hora para chegar hum. mas cara eu valorizo minhas amizades valorizo meus tempos eu tenho meus tempos para as coisas mas é, a galera não a galera só vê rede social só a rede social. E é o que o Vitor sempre fala também. O Vitor sempre fala isso. Cuidado com o que vocês veem na rede social. Cuidado com o que vocês. Cuidado com essa, com essa falácia de marketing de palco. Porque tem poucas pessoas que vivem o que a gente vive. Tem poucas pessoas que sabem quanto custa o que a gente vive. Então eu... é por isso que eu gosto de falar sobre isso e de mostrar no meu stories a coisa crua. Porque viveu o que o Vitor vive, o Grégio vive, o Enjoy Londres, por exemplo, que a galera não sabe, mas tem uma grana fodida. Que viveu que os caras aqui na Inglaterra vivem bem, os caras sofreram muito pra chegar lá, papai. Muito. Não é assim, acordou, tá vivendo um com o fechado. Não é assim, não, demora muito. O Lucas, um amigo meu, ele chegou que ele era trabalhava em cozinha. E eu falei pra ele: tu, tu, tu é desenvolvedor, por que, que tu tá na cozinha? Cara, hoje ele trabalha numa startup que vai entrar em IPO agora. Aí pior é quando entra pra público, né? Cara, startup foda pra caralho, ganha um salário absurdo. A filha dele estuda numa escola com nota 4... A nota da escola que vai até 5, não é? É 9? Eu acho que a escola da, da filha dele é, tá entre as cento e poucas escolas top escola da Inglaterra, tá com nota 8 ponto alguma coisinha, que é nota né, de escola de patrão. Tá vivendo bem, tá trabalhando com... Eu prefiro... Eu acho que pra mim, eu fico mais feliz... Com o resultado dos outros, do que com o meu. O meu, eu fico feliz dentro de casa. Minha esposa sabe. Tipo assim, por exemplo, eu ganhei promoção recentemente, ganhei uma grana. Eu fico feliz para mim, entendeu? Tipo, eu chego em casa e falo pra minha esposa: é ah, o pai. Aí já, já, já distribuí <laughs> essa grana nos gadgets. O pai trabalha, no, no aqui o trabalha. Eu fico muito feliz quando eu sou promovido, quando eu ganho um salário novo é. e tal. Cara, eu, porque a eu acho? muito você falando é. do, do, dos, dos Mac. Agora você já tá, você tá com uma nave espacial, mas na. Época ali ó Sorry, ah, tá aí, a taia seria até grilou é. mas essa, esse negócio quando começa a pitar aqui mano parece Loucura. que vai decolar então então eu prefiro de, me, o meu sucesso para mim é comprar minhas coisinhas é. eu falo com minha esposa tipo, comprar meu macbook studio é eu compro meu macbook studio aí ele chega lá em casa eu fico igual a criança aí eu, ah, eu faço é, um unboxing é aí tem galera que fala assim tá fazendo unboxing para se aparecer Cara, pior de tudo, eu não me importo, velho. Eu meto porrada nas minhas coisas, eu passo caneta permanente. Eu tô nem aí, velho. Eu cuido das minhas coisas até certo ponto, mas eu não me importo. Tipo, meu escritório é bonito, a galera fica olhando, fala, ah, custa grana. Cara, eu montei pra mim, por é, incrível porra. que pareça. Não é pro cenário, é pra mim. Eu amo as esculturas que tem ali atrás de mim. Tem um porta-retrato, tem o um vidro. Cada coisa ali representa uma coisa para mim. Tem inclusive o meu frente bulldog que morreu. As cinzas dele tá atrás de mim. Então. As pessoas veem coisas que parece que eu faço para a internet. E eu faço para me agradar e não a internet. Cara, Só... eu não tava ligado nisso, bicho. É, o, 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 o Torque. Eu conheci ele. É, ele. o filho foi. Em novembro. Mas ele antes ficou doente? Minha, antes da minha viagem pro Brasil. Dois dias antes da minha viagem pro Brasil. Puta merda. Ele ficou doente? Ele 24 doente. horas. Do nada. Nossa, mano. Mas hoje já tem um Charlie, um Massa, demônio é, dentro que de eu identifiquei quando você casa. mostrou a foto, Eu vi o gato, mas tinha um outro cachorro aí e não ligou na hora. Ah. Cara. Mas isso aí também é. é uma coisa que a galera não vê. Minha vida por dentro... Cara, eu fui pro Brasil com o meu cachorro na máquina da eutanásia. Nossa. eu embarquei pro Brasil oito horas depois do meu cachorro estar tá na eutanásia. E no primeiro dia de Brasil eu vi três amigos meus. Nenhum dos três sabia o que tinha acontecido. Isso, não vê. A galera vê o quê? AJ, pau no cu, fazendo comprando unboxing, tênis, ah, isso, fazendo unboxing. Mas, cara, tem muita coisa na minha vida pessoal que eu não compartilho, porque eu acho que, bom. tipo assim, eu faço acontecer, entendeu? Não importa, tem uma galera que julga, tá tranquilo. Mas eu sempre sou o cara que faço acontecer. Por exemplo, tá vindo uma nova mudança aí, daqui uma semana ou duas semanas em breve. Quem sabe onde, em que empresa eu estaria trabalhando. Ih. Mas estou só falando estaria, né? Não significa que eu estou, mas estaria. Mas, Caralho. cara, eu sempre, eu sempre nos bastidores eu sempre faço as coisas acontecerem porque tem meus planos, tem meus objetivos e sempre vai assustar as pessoas e as pessoas sempre vão falar que foi sorte, alguém ajudou. Não teve como. Fez alguma coisa errada. A mesma coisa que fala do Vitor. Fez alguma coisa errada. Não pode estar tá ganhando esse tanto de dinheiro. Não pode. Será que, ele, será que ele ganha dinheiro com isso mesmo? É. é não é, pode mas... andar de Mercedes. Não é. pode andar de Velar. Por que não pode? Não é só pagar, ué. Se eu posso pagar, por que não? <laughs> A Jota. Cara, todo o sucesso do mundo para você. para você também. Estúdiozinho aqui, ó. Mano, Pô, mano você é um cara. É... Eu não vou ficar mais mamando seu saco, não, mas. Cara foda, merece tudo, tudo de bom, porque você faz pela sua família, você faz pelos outros, faz pela comunidade, não à toa. Você é um cara muito querido, todo mundo fala bem de você. Obrigado por ter vindo aí. Por uma hora longe pra cacete, mano. E eu, eu me sinto muito lisonjeado, cara. Pelo menos alguma coisinha assim eu, eu devo estar fazendo certo. Quando eu, eu tenho a honra de receber um cara como você aqui. Pra falar bem a verdade, eu não vou muito em podcast, eu recebo muita convite. O Felipe do DDM convidou durante três meses. <laughs> a todo lugar que ele ia, ele eu falava ia assistir, que uma hora ia eu ia, aí eu fui no dele. Longe pra um caralho também. E no seu, porque vocês são amigos. Mas o restante, cara. Não... Tipo, eu não gosto de participar de monte de podcast, de expor certas coisas, porque tem muita gente. E po posso te garantir: tem muita gente que vai falar, não, nah, isso é falso, isso é aquilo, isso é aquilo. É por isso que eu não gosto de me expor. Quando eu fui pro Felipe, eu até falei, cara, sem polêmica. Porque eu sei muita coisa da comunidade brasileira por trás das costas. Falei, sem polêmico, vamos só falar de mim, tá tranquilo. Porque eu não me importo das pessoas me julgar. Minha esposa sabe disso. Eu, cara, eu tô, eu tô... Não. Tá afetando a vida do meu cachorro ou da minha esposa? Não, foda-se. <laughs> Fala deixa, de mim, deixa, entendeu? Deixa Fala de mim, não tem problema. Então é isso, cara. A gente se vê numa, numa, numa próxima. Fica à vontade, cara, para um usar a estrutura aqui sempre que se precisar. Se precisar, não precisa, mas se quiser ficar aqui pelo norte aqui. No, pelo Goiás aqui. Foi no um prazer estar aqui. E tamo junto, mano. Aí, ó, o pessoal, o Alexandre, o Matt Lima, o Maf Lima. Tá o Mate é, é professor. Ah, Jota, minha mãe Inclusive, é assim. tá fazendo abertura de curso hoje. UI Pro. Bom curso. Foda. Ó, então a gente se vê em breve, tá? É, se inscrevam no canal aí, deixem o seu like, porque amanhã. Tá, tá transmitindo isso aí, João? Ah, tá, porque. <laughs> Essa semana eu não vou dar spoiler, não, tá? Você fica de olho lá no I Londres porque vai ter um outro cara também. Eu te conto aqui depois que a gente encerrar você me fala se você gosta dele. Tá bom? Prazerão é, em ter vocês aí. A gente se vê, então, amanhã, essa semana. Enfim, vai estar tá rolando o I Talks aí adoidado. Fiquem de olho lá, arroba o I Londres Até a próxima.